Digamos, a consumir menos petróleo que você já tinha, vai consumir mais eletricidade que você vai gerar como? Queimando petróleo. Queimando petróleo, queimando carvão, né? Então tem, tem que ver um pouquinho a coisa junto, né? Com a matriz. É, então... Isso é uma coisa que eu penso sempre, né? Eu como ar elétrico, estou feliz, né? É. Não estou poluindo. É. Tô Mas imagina só assim. É, Então tem esse aspecto de, né? eu, vou, eu vou falar sobre tudo isso aqui né? nessa aula de hoje, por isso que eu falei até é legal porque eu tive nesse evento ontem eu tenho até algumas informações novas aí que eu posso mencionar aqui durante o curso, ok? Então vamos começar, é, vou falar hoje sobre eficiência energética no setor de transportes, energia no setor de transportes e em particular vou falar sobre o carro híbrido que eu sou absolutamente fã do carro híbrido principalmente, né, em função das nossas condições no Brasil aqui, porque como eu estava falando no início, o carro elétrico, como a gente estava discutindo, ele ele é bom ou ruim dependendo um pouco do resto, do resto da matriz de como você gera a sua eletricidade ou, eventualmente, se você é ou não um exportador ou importador de petróleo. Então é um assunto mais complexo do que parece e eu acho que a aula de hoje vai permitir, então, entender um pouco melhor toda essa complexidade, né não tem é só por causa de preço né o ah, carro ibo é. ele é 30% mais caro que um carro normal né pelo pelo mesmo mesmo desempenho né gostaria de ter sim é, o que eu queria falar antes da gente começar é que é, esse é um assunto quer dizer quando eu falo de energia no setor de transportes como um todo é um assunto muito multifacetado eu coloquei essa árvorezinha que é uma árvore fractal só para explicar uma coisa do e a forma como eu estou desenvolvendo ele na aula de hoje. Né? Como é um assunto muito multifacetado, multibranch em inglês, né? é, e eu quero chegar com vocês em vários aspectos aqui é, específicos, que seriam as, as pontas aqui desses galhos, né? então não tem como, eu sou obrigado a começar num ponto de entrada e ir tomando decisões, quer dizer, eu vou para a direita, eu vou para a esquerda, até chegar numa bolinha dessa daqui no fim. Um então, carro híbrido, por exemplo, é uma delas. Né? É, significa que, então, como eu quero cobrir várias, então tem hora que eu vou, como a gente diz aqui em São Carlos, voltar para trás e tomar o outro desvio que eu não tinha tomado. E, obviamente, né, eu não consigo cobrir tudo em tão pouco tempo. Né? Então, toda vez que aparecer essa árvorezinha fractal, significa que eu estou voltando atrás e tomando um outro rumo né, para poder chegar num, num, outro, num, num outro ponto final aqui. Né, para poder cobrir vários aspectos ao mesmo tempo eu quero falar por exemplo numa ponta eu quero falar de carro híbrido quero falar da matriz energética quero falar de um monte de coisa né, que para poder dar uma visão geral da área para vocês tá é, então ainda né talvez tá, a primeira árvorezinha aparecendo é justamente a matriz né, onde é que é a energia o, o ponto importante nesse slide eu mostrei N vezes para vocês né, que é o, o energética americana o Brasil tem né, primárias de energia o Brasil tem o mesmo o mesmo dado porém não num diagrama de Sankey não representado no diagrama de Sankey que é super fácil de olhar então, e os dados brasileiros não são representativos dos dados globais, porque a nossa matriz é bem, ah, muito boa por sinal, né em termos de, eh, por exemplo, hidráulica é muito forte, então nossa matriz elétrica é predominantemente energia hidrelétrica. Tá? Então não representa o mundo. E os Estados Unidos sim. Né? Então eu uso esse gráfico aqui mais porque ele é muito representativo. Como vocês veem aqui, né? é, nos suportes, aplicações dos usos da energia, né? é, na verdade o, o vetor principal, a fonte principal, está vendo? É petróleo. Né? Quando a gente fala de indústria, por exemplo, então você tem um, uma, um fornecimento mais variado. Então, a cidade aqui né, da geração da eletricidade, é, você tem o petróleo mesmo, óleo, né, massa. Então, o setor industrial ele tem um fornecimento mais variado. O setor de transporte não, é petróleo. E petróleo aqui significando, vou dar um zoom aqui. petróleo aqui significando o quê? Tá? É, é, na verdade, são os motores de combustão interna. No setor de transportes, apesar de a gente falar em carro híbrido, ou carro híbrido sim, mas assim, o carro elétrico, ou a célula combustível, todas essas outras tecnologias, na verdade, nada no cenário de médio prazo, um assim, né, pode substituir o motor de combustão interna. Seja ele um ciclo Otto, seja ele um ciclo diesel ou o Brighton, que é o caso de, de turbinas aeronáuticas, né, de motores aeronáuticos, para ser mais exato. Tá? Então, é, e eu vou mostrar que tem a ver com a história do conteúdo exergético do combustível. Né? É, então, assim, quando a gente fala do setor de transporte, são esses três ciclos térmicos aqui. Né? E aí, obviamente, a, a, o que vira mesmo é, exergia é uma pequena fração. Né? É, e esse restante, esse cinza claro aqui, que é o, é, o, é o rejeito térmico, tá vendo? É o rejeito de energia, tá? e é 21.1 do 24,7 de fornecimento aqui, perdão, 26.7 de fornecimento aqui. Então a maior parte realmente é rejeito. Agora por quê? Por causa desses ciclos aqui, por causa da eficiência térmica dentro desses ciclos. Ah, professor, mas não tem é, ônibus elétrico? Ele tem, tá vendo? A eletricidade é essa linha alaranjada que está vindo aqui, que é 00256, né, que vem aqui, tô seguindo a parte de eletricidade. Tá? É, então, por exemplo, quando a gente... e outras, né? Por exemplo, essa biomassa, esse verdinho aqui, claro, é biomassa, né? Então, aqui, na verdade, é, é óleo biodiesel e etanol. Né, tanto no etanol, por exemplo, nos Estados Unidos é muito forte, né. então tem sim algumas, e gás, aqui esse azul, então tem outras fontes, mas assim, quando a gente olha o que entra aqui, na verdade, 99,999% 99, 99 é combustível líquido, ainda até a fase está definida: combustível líquido, tá? É por quê? Porque, como eu disse, não tem nada no cenário, e eu quero explicar por quê na aula de hoje, tá? Isso vocês têm. Erudito Suficiente para entender o que, que são esses ciclos aqui, por que é natural a rejeição tão grande de, de energia né, que tem a ver com a segunda lei da termodinâmica. Tá, ok, quando a gente olha no detalhe, como eu estava dizendo para vocês, né? Então, quando a gente olha a forma dos vetores, né? Então, você vê aqui: é, gasolina, né, gasolina né, diesel, que é o majoritário, é, combustíveis gasosos, né? Que são, bem menos eletricidade bem menos esses outros líquidos aqui são por exemplo que é a V que é o querosene aeronáutico é, por exemplo etanol não? entra aqui em outros líquidos e lembra o Sankey, no diagrama de sanque a espessura da seta representa a fração está em escala o que eu queria que vocês vissem nessa figura é a destinação quer dizer quando a gente fala de, de espíritos específicos de combustível eles têm aplicado Específica, né? então, por exemplo, né, quer dizer, o, o aeronáutico aqui é majoritariamente outros líquidos. Né, a seta espessa que está entrando ali é outros líquidos. Aqui está o querosene aeronáutico. Né? Então, ninguém usa gasolina ou diesel em volume. Eu quero dizer, claro que existe até avião elétrico, né? mas uh, o, o peso mesmo é combustível é, é querosene aeronáutico. Tá? É... Transporte leve, então majoritariamente é gasolina, um pouco de diesel. Aqui existem alguns carros que são considerados leves a diesel, principalmente na Europa. Tá, é para o transporte é diesel. Tá? E quando a gente fala diesel e gasolina, tem que, vocês têm que pensar no ciclo, né? Então aqui é ciclo diesel e ciclo auto, né? quer dizer, aqui é motor de ignição por centelha, motor de, de auto-ignição, auto que é o ciclo diesel. Agora, por que, que é isso? Eu queria explicar isso para vocês, né? É, porque é o seguinte: motor de ciclo Otto é basicamente só funciona até uma certa potência. É para motor de potência pequena. Porque o que, que acontece? No ciclo Otto você tem aqui o, o pistão, né? E a vela no centro lá. Tá? A vela vai soltar a faísca, né? Aí você vai até mudar de cor aqui. Aí, o que acontece? Em torno da fábrica, inicia-se uma frente de chama, tá? e essa ela vai caminhando aqui, queimando toda a mistura a combustível. Tá? Na medida que você precisa fazer motores maiores, você vai aumentando o diâmetro do pistão, só que, tudo bem, então se aumenta o diâmetro do pistão, tem motores com, com pistão de 1,5m um de diâmetro, por exemplo, motor de navio. Né, de 50 mil cavalos, motor desse tamanho assim. É Edis, né? Então, é disso, mas é por isso que eu estou explicando. Então, o que acontece quando você aumenta o diâmetro ali? Se aumenta o diâmetro, mas não aumenta a velocidade de propagação daquela chama. Então, o que acontece quando o motor é muito grande, é que a chama, ela leva um certo tempo para chegar, né, chegar até o raio externo ali do diâmetro, e esse tempo, como a velocidade não mudou pelo fato de você ter aumentado o pistão, esse tempo se torna incompatível com a rotação do motor, ou seja quando, a chama, quando termina de queimar o motor já está é, querendo expulsar o que seria, o que seria os gases. então ele começa a expulsar combustível né, não queimado tá, na fase de exaustão no ciclo Otto. Então é aquele não sei se você já viu o carro quando dá aqueles estouros assim no escapamento isso é mistura não queimada que está sendo expulso e que vai terminar de queimar no escapamento então dá aqueles estouros, assim no motor é motor desregulado tá? então a solução que o pessoal paliativa que o pessoal arruma né na verdade é fazer o que chama de é, combustão em multiponto, justamente então em vez de uma vela você põe sei lá várias velas né só que aí o problema é o seguinte né quanto mais complexidade você adiciona então em vez de uma vela você tem cinco por pistão tá? E aí que acontece? A chance de uma delas falhar de vez em quando é muito grande. Né? Você tem cinco vezes mais chance de haver uma falha, e aí uma combustão assimétrica aí começa a desbalancear né, as forças ali sobre o pistão, sobre o êmbolo, consequentemente você tem maior desgaste, ou seja, começa a ter muito problema. Né? Então na verdade, é, essa solução não é adequada para motores grandes. E o que acontece é você faz o ciclo diesel. Me aqui, me perdi aqui, na né? Você faz o ciclo diesel, então você tem o pistão, tá? E como é autoignição, você tem, na verdade, uma multiplicidade, né? Múltiplos pontos de ignição espontânea. Então, quando tivessem, sei lá, 150 velas no seu motor, tá? Uns 150 faíscas, então, de cada um desses pontinhos, é que vai começar a frente de chão. Então, o motor de ciclo diesel, ele, né, digamos assim, para é, é, potências acima de diria 500 cavalos ou 1000 cavalos, vai, 1000 cavalos para cima, aí é só ciclo diesel mesmo. Tá? Existem motores de ciclo óptimo, de potência até bem maior, só que aí são motores com, sei lá, 150 pistões. Né? Então, tem uma complexidade mecânica muito grande. Tá? É, e se paga esse. Por exemplo, né, na Europa tem muito subsídio para geração até 1 megawatt né, para biogás. É, então o que, que o pessoal faz? Faz gerador de 1 megawatt de ciclo Otto Então tem lá 150 pistões. Né? Só que aí é uma distorção do ponto de vista da engenharia, porém é causada para tirar proveito desse subsídio. Então às vezes assim a, do ponto de vista da engenharia não se justifica, mas do ponto de vista mais amplo econômico né, aí se justifica assim vale a pena do ponto de vista financeiro. Por que não? não? Então tem também, mas é a questão de subsídio. Está subsidiado o biogás, né? Então esse o ciclo o de. O biogás é que eu não dei essa aula para você. O problema do biogás é o poder calorífico dele que é baixo. O ah. biogás não é gás. Gás natural é metano quase puro, né? tem um poder calorífico ideal como um pouco abaixo de 50 megajoules por quilograma. O biogás não chega a 12, sabe? A biogás é aquele gerado por... por... Tem vários tipos, biogás. de decomposição, é, decomposição de aterro, aterro sanitário é o pior deles, é. né? Que é, é o que tem mais CO2 junto, tá? Certo. Tem uma aula minha do curso de pós, que é sobre biogás e... e... Então, eu, tenho, eu falo três horas sobre esse assunto. Aí eu mostro que diferentes é, biogases têm diferentes composições. Então, o que dá para usar é um biogás de, de fermentação de. É, por exemplo, eu conheço uma usina que é, são dejetos de frango, né, cama de frango com silagem. Então, gera um biogás que tem algo como 30% de CO2. Então, né, o, o, o gás natural mesmo. Ele tem menos de, menos de 1% de CO2, então tem um poder calorífico muito alto. Ah, né? Então o problema do biogás é esse. Fala, desculpa. É A então, desse tipo de biogás que é rico em CO2 pode ser não tão não? Então, Por causa pode do poder calorífico. calorífico, mas tem um outro problema, é que é principalmente o gás de aterro sanitário e esgoto, ele tem muitos compostos sulfídricos. É, são ppm, né? 500 ppm, 200 ppm. É. E o problema de, de, do composto sulfídrico é que quando ele se mistura. O sulfídrico é enxofre. Quando ele se mistura com a água da combustão, o que acontece? Forma ácido sulfúrico. Então corrói todo o seu equipamento. Você tem que ter um sistema de lavagem de gases antes de fazer a combustão, no caso, do biogás. Esse que eu falei de silagem tá, é bem. tem pouco componente sulfídrico, mas aterro sanitário e esgoto tem bastante. Então tem uma série de problemas técnicos ligados ao uso do biogás, que às vezes as pessoas passam por cima. Então, pelo menos aqui agora, vocês têm que ter a seguinte consciência. Primeiro, biogás tem um poder calorífico baixo relativamente ao metano, ou seja, biogás não é metano, biogás é uma mistura de metano com CO2. Você pode termodinamicamente modelar assim. Né? A proporção de CO2 vai depender um pouco da origem desse biogás. Inclusive, diferentes estercos têm diferentes é, composições de CO2, é um problema bioquímico, na verdade. Né? É, e esse assunto vai longe, tá? realmente vai longe e é muito interessante, de novo, é aquela história da árvore multifacetada. Cada assunto que a gente. Como é que é cada pena uma galinha? Você puxa uma pena, é uma galinha. né? Então, é, esse assunto você pode ir longe. Tem, tem, no caso de biogás, tem uma aula específica lá no, no meu curso de pós. Tá, vamos, eu hoje eu vou tentar cobrir muita coisa, então de fato perguntem sim, né? mas aí eu, minha resposta sempre vai ser truncada, porque o assunto né, é, é vasto. Tá okay? Vamos em frente, então, aqui eu estou falando um pouco dos números, né? eu posso passar um pouco reto aqui. É, e aí é o seguinte: então vamos lá, esse, esses slides até agora mais ou menos falam da, do cenário de fornecimento de energia, usos, né? Eu, uma coisa que eu quis uh, deixar claro é que é, é combustível líquido, né? o setor de transporte é combustível líquido. a perspectiva de mudar, mas assim eu sou bem cético em relação a isso, pelo menos no médio prazo, talvez a longo prazo. Né? Mas quando a gente fala de energética, então, né, dado que a gente tudo isso que eu falei até agora, ainda assim, surgem dois aspectos, ou duas, uma bifurcação naquela árvore fractal, ou uma trifurcação, né, no caso são só dois mesmo. Então, é, um aspecto é a, a demanda energética por modal, que era exatamente, né, esse slide aqui, tá, por modal, tem diferentes demandas energéticas, ou diferentes vetores energéticos, né. E, é, uma outra coisa é, é, digamos assim, os custos que tem a ver com a emissão de gás de efeito de estufa. Então, por exemplo, eu vou mostrar para vocês daqui a pouco que, apesar do combustível aeronáutico representar pouco na matriz, na demanda global, em termos de volume, como é o ciclo Brighton, tem todas aquelas características que vocês já sabem, o fato é que a emissão de CO2 por, por quilômetro rodado, por quilômetro voado é muito alta. Ordens de grandeza mais altas do que o motor é, de, de um veículo terrestre. Né? Então, mesmo que o volume seja pequeno, quando você mexe no setor, por exemplo, botar um bioquerosene aeronáutico, né, ele é, tem um impacto muito grande, não em termos de demanda, porque, como eu disse, o volume é pequeno, mas em termos de emissões. Tá? Então, a coisa né, ainda tem vários aspectos a serem estudados. Olhando aqui né, os, os esse, essa. Pits aqui, então é, é uma outra forma de representar aquele Sankey que eu mostrei para vocês, né? Então vocês veem que é, diesel, querosene, essas proporções, como eu estava dizendo para vocês. Tá? Eu queria é, falar alguma coisa dos aspectos geopolíticos, isso, isso aqui se liga um pouquinho com a primeira aula, ou uma das aulas que eu dei aqui sobre mudanças climáticas, energia e mudanças climáticas. Então eu preciso desse conceito, então eu vou. Recapitulá-los com vocês aqui só na forma de bullets aqui nesse slide, né? Então, dessa matriz que eu já, já discorri sobre ela com vocês, então, algumas constatações que vêm de aulas anteriores, né, que são necessárias hoje. Primeiro, a, o declínio da, do, do uso do petróleo, né, das energias fósseis, para ser mais genérico, que era previsto pela lei de Hubbert. Na verdade, esse declínio ele, ele foi prematuro. Tá? Eu mostrei para vocês que tanto petróleo quanto gás e nem falei de carvão ainda tem muita, muita, muitas reservas. Tem só a Venezuela tem uma Arábia Saudita inteira na bacia do Orinoco tá? e tá lá inexplorado. O dia que mudar o governo tiver um governo um pouco mais aberto no sentido de, de, de permitir que os investimentos sejam feitos, ou atrair investimentos, você tem mais uma, uma Arábia Saudita fornecendo petróleo no mercado, tá? Então, é, esse declínio que a lei de Hubbard previa não aconteceu, foi prematuro. Segundo aspecto, né, que então é, as energias renováveis e bioquerosene, biodiesel e tal, é, um, é um vetor de energia renovável, obviamente compete economicamente. Tá? Você tem um carro flex, você genericamente, né? mas assim... Quem tem um carro flex, quando vai no combustível, se a gasolina está caro, põe etanol. Se o etanol está caro, põe gasolina. Então a gente faz uma escolha puramente econômica. Né? E não adianta a gente querer que os governos e que os outros façam a melhor escolha, sendo que a gente mesmo não faz, a gente faz a escolha econômica. O fato então é que as energias renováveis competem economicamente e tecnicamente com as energias fósseis. Quando eu digo tecnicamente. É, por exemplo, o motor a combustão interna, ciclo-oto mesmo, foi desenvolvido, tem aí 100 anos de engenharia, para uso de gasolina. Né? Então, os óleos que foram desenvolvidos são compatíveis com a gasolina. Né? É, se a gente tivesse partido para desenvolver um motor a etanol puro, ele seria bem melhor. Mas, você tem o um motor a gasolina. Então, o, o motor nosso a etanol... Mesmo que ele não seja o flex, que ele seja. Ele nasceu, ele é um motor a gasolina adaptado, o fundo é isso. Né? É, mas também é, é, não só o motor em si, mas o próprio toda a infraestrutura. Né? Então você tem os, os caminhões que vão entregar álcool, por exemplo. Esses caminhões ou entregar álcool ou entrega gasolina. Eles têm uma mangueira de borracha. É um negócio bobo que você está falando, mas é muito importante. Ele tem uma mangueira de borracha que aquela borracha foi desenvolvida para trabalhar com gasolina. De repente você começa a usar álcool com aquela, etanol, né, com aquela mangueira, com aquela borracha, e a borracha não pode ser deteriorada pelo, pelo etanol. Então, na verdade, assim, em vez de mudar a borracha, não. você tem que fazer um etanol que não degrade essa borracha aqui. Claro que o exemplo é bom porque seria facílimo trocar uma borracha, mas tudo que é tubulação, tudo que é infraestrutura que foi desenvolvida para a gasolina, você não, aí é muito mais difícil de trocar. Né? Então, quando vai se desenvolver um combustível, ele tem que atender né, as condições técnicas, não só as econômicas, né, do combustível que existia anteriormente. E a gasolina, quando entrou no mercado, não. Né, na verdade, não, não tinha uma outra gasolina antes. Então, ela, toda a infraestrutura foi desenvolvida, no caso, para a gasolina. Não sei se vocês sabem, a gasolina é um rejeito. O pessoal jogava no rio a gasolina. Né? Eles pegavam petróleo. A história é assim, tudo é... Cada pena uma galinha. Então, puxei uma pena agora. Energia para iluminação. Óleo de baleia. Eu só ir até no Polo Sul caçar baleia. Polo Norte caçar baleia. Né? Acabou escasseando as baleias, extinguindo as baleias, ou quase extinguindo as baleias. Então, o preço do óleo de baleia começou a subir. Né? Aí, na verdade, foi o Rockefeller. Um, um cara na, na Escócia, na verdade, sacou e o Rockefeller. Viu o lado econômico, começou a produzir querosene para Lampião para fazer iluminação para substituir óleo de baleia, né a partir de petróleo. Partir de petróleo. Quando você destila o petróleo para fazer querosene, sobra um monte de coisa, entre elas gasolina. Pô, que droga esse negócio de gasolina, jogava no rio. Eu jogava no rio mesmo, literalmente. Sabe qual era o problema? De vez em quando pegava fogo no rio, tanto a gasolina que tinha. Aí, pessoal, precisamos fazer alguma coisa com essa gasolina aí, né? Aí que começaram a usar gasolina nos motores, né? aí, paralelamente... Então, a história realmente é, é bacana assim, né? E tudo isso foi desenvolvido, né? Então, o motor foi desenvolvido para queimar essa gasolina. É que nem bagaço de cana. Bagagem de cana também, o pessoal não tinha que fazer com bagagem de cana. Tá? Então, hoje é um belo do insumo energético. Desculpa, deixa eu <laughs> ir aqui, senão cada vez, né? É... Então, é isso que eu estava falando, né? Em adição a essa competição, você tem essa competição técnica, né? que eu estou explicando que é o conceito de drop-in e é, em função desse cenário que eu falei para vocês que ainda tem muita reserva de combustível fóssil petróleo carvão e gás então significa que isso vai continuar sendo forte né? gasolina diesel é, querosene e óleo aí que entrem em menores proporções vão continuar bastante na matriz já que está tudo desenvolvido para isso significa que vai haver intensificação das emissões de CO2, tá? tanto que nos acordos é, já se prevê é, emissões negativas de carbono e aí um bônus em função disso. Você já deve ter ouvido falar crédito de carbono. Agora a gente está começando a implementar um outro tipo de crédito, que é o crédito de descarbonização, descarbonização da atmosfera, ou seja, quando você remove o carbono da atmosfera. Então isso também vai gerar um bônus econômico. Né? É, justamente, né? As técnicas de CCS, de carbon capture and storage, vão se tornar cada vez mais importantes e já há movimentação nesse sentido aí, inclusive econômico. Bom, perfeito. Dadas aquelas conclusões, vamos entender como é que é o setor de transportes do ponto de vista, digamos, de, de dois parâmetros de desempenho do setor de transportes. Quando você vai do ponto A até B, ou quando você despacha uma coisa, do, né, uma carga de um ponto A até B, você quer duas coisas. Você quer que ela vá o mais rápido possível tá? e gastando o menor consumo possível de energia. Correto? Né? Você quer é, velocidade. E esses aspectos são, obviamente, antagônicos. Né? Então, esse gráfico que eu vou mostrar para vocês é o seguinte: nessas variáveis, velocidade, ou nessas variáveis, de otimização, variáveis que são antagônicas nitidamente, nesse gráfico então você quer trabalhar nessa região, quer dizer, quanto mais aqui é, à direita, tá? E no sentido aqui de menores custos, portanto você quer trabalhar nessa região aqui, tá? E o mais rápido possível gastando a menor consumo de combustível. É, os pontos que eu vou colocar aqui, que não, esse trabalho não é meu, Obviamente, a referência está aqui do lado, né? eles são plotados da seguinte maneira: você pega um modal, eu não lembro qual que é o normalizado, mas, por exemplo, pega um carro, carro de passageiro. Tá? Então, digamos que ele anda 30 metros por segundo, viajando na estrada, né? e tem um consumo médio X. Esse consumo a gente vai definir ele como sendo o consumo unitário. Tá? E aí, todos os outros pontos a gente plota em relação a esse consumo unitário. Tá? Só para explicar os gráficos. E ainda a gente vai dividir os termos de carga e passageiros. Então quando a gente olha, por exemplo, o transporte de passageiros né, por diferentes modais, aí você vê, né, por exemplo, o pior deles, né, em termos de, o pior em termos de consumo, mas o melhor em termos de velocidade obviamente o avião supersonic. Tá? É, depois você tem os turbofans, tá, que é a aviação comercial. Aqui tudo é turbofan. Eu já dei essa aula para vocês, né? Lembra da aula que vocês fizeram termo comigo, né? É, então tinha uma aula que eu falava sobre motor aeronáutico, né? Que eu, né? Vocês vão se lembrar. Então turbofan é aquele meia calabresa, meia mussarela uhum. tá? O turbo hélice, tá? O helicóptero, então, os aeronáuticos, tá? Depois carro, ônibus, trem, e até depois bicicleta aqui. Eu não, eles não né? puseram bicicleta aqui para vocês terem uma ideia. Então a bicicleta vai super lento mas gasta, é super devagar e gasta a menor quantidade possível de energia. É extremamente eficiente a bicicleta, é mais do que andar a pé. Tá? Aí quando a gente põe os de carga, quando a gente põe os, os, os modais de carga, primeiro que não tem supersônico de carga. Né? Outra coisa que você percebe nitidamente é isso aqui, ó, todos os pontos relativos estão todos mais ou menos deslocados para baixo. Tá vendo aqui, por exemplo, né, o turbofan para carga é ligeiramente tudo bem, anda na mesma velocidade, mas é, consome menos energia. Isso tem a ver com a própria configuração no caso da aeronave. Da então, né? é no caso, que você pode empilhar a carga em cima da outra? Eu, dessa é, eu, imagino que sim, quer dizer, você consiga transportar. No volume externo de, exatamente, é. Porque, por, é porque, e não é só isso, mas é que assim. É que nem transportar animal vivo, né? Então você tem que ter ar condicionado, para carga você não precisa. Você entende? Então, por exemplo, você tem que climatizar toda a cabine do avião para 200 pessoas. Para carga, não. Né? Isso custa a energia do, né, que sai do combustível, seja como for. Então, tudo isso somado, o transporte de carga ser mais eficiente que, que o de passageiro. Né? Trem, mesma coisa e tal. Né? É, segundo aspecto importante aqui desse gráfico é o seguinte, né, dá para ver, lembra que eu falei, ó, a gente quer trabalhar nessa região aqui, tá? Mas parece que os pontos evitam essa região. Né? Então tem um negócio aqui que é uma espécie de limite prático, né? Porque cada quadrado desse é uma infinidade de pontos, é uma nuvem de pontos que são coletados. Você vai lá no catálogo da, sei lá, da Ford, pega os carros da Ford, consumo, não sei o que e tal e Viram pontinhos aqui nesse gráfico. Tá? Então, esse essa curva, e eu já expliquei para vocês: otimização multiobjetivos, está representando o que? Um limite físico. Não é possível. Exatamente, é a fronteira de Pareto. Está né? representando um limite físico, por quê? Porque são variáveis antagônicas, não é possível ir a uma grande velocidade gastando uma quantidade ínfima de combustível. Tá? E o interessante é que alguns modais de transporte já estão, são bem representativos com relação a isso daí. Né? Então, por exemplo, essa, essas figurinhas que eu coloquei aqui para vocês, né? o, os aviões gigantescos, os tanqueiros né? e supercontainers, os super tanks e os super containers, tá? é, os rodotins, são modais que já estão na linha no limite de Pareto aqui. E é meio natural isso que eu queria explicar para vocês. Por, exemplo, por que os aviões estão ficando cada vez maiores, mais volumosos? Porque pensa bem, a, a capacidade de geração de receita de uma aeronave dessa é proporcional que ao volume, certo? Quantos passageiros você coloca dentro, quanta carga você coloca dentro. E o volume é proporcional ao fator de escala ao cubo, tá? O custo operacional da aeronave é proporcional ao consumo de combustível, que é proporcional ao atrito aerodinâmico, que é proporcional à área externa do avião. Então é um fator de escala ao quadrado. Quando você aumenta a escala, o volume aumenta muito mais rapidamente, né? Do que, digamos, o numerador aumenta muito mais rapidamente do que o denominador. Portanto, é muito mais vantajoso ter escala maior, né? desse ponto de vista. Né? Custo-benefício, no caso, benefício no numerador pelo custo no denominador. Então, os aviões estão ficando cada vez maiores, os navios, é a mesma lógica, tanto dos tanqueiros quanto dos supertanqueiros, e os caminhões, é a mesma coisa. Tá? Isso a gente vê, né, uh, no Brasil tem muito do treminhão aqui, principalmente na, no setor de cana, né, mas assim, o caminhão e uma carretinha, né, o Romeu e Julieta tem bastante para transporte de carga aqui, é só se andar ali na Bandeirantes ou na Washington Luiz mesmo tem bastante, tá. Mas em alguns países é porque o caminhão depende um pouco do traçado das estradas. Então na Austrália, por exemplo, que tem grandes trechos retos mesmo, você tem trem de 12, 12 vagões aqui né? 12 carretas é 12 10 8 né? então tem esse tipo de coisa né? é, que é um, por isso que é chamado de rodotrem é então, um trem sobre roda então assim isso, essa, essa configuração e a própria geometria aqui do, do caso do dispositivo de transporte da máquina de transporte é influenciada pelo que pelo, tá? pelo fator de escala portanto pelo problema do consumo energético, tá? Então é, esse é um aspecto bastante interessante. Então nesse, nesse cenário, tá? Com essa competição, digamos assim, né? Por, por desempenho, aqui no denominador está o desempenho e no, perdão, no numerador está o desempenho. No, no, me confundi. No numerador está o desempenho e no denominador está o custo. Então você quer maximizar o desempenho e minimizar o custo, tá? Então é nesse sentido que, que as coisas estão se, se desenrolando. E justamente nesse cenário, porque eu estou até agora tentando traçar um cenário para vocês, né? a questão que se coloca é: os biocombustíveis ou os combustíveis renováveis, para ser um pouquinho mais genérico, vão substituir os combustíveis fósseis, né? as fontes fósseis, no setor de transportes. Então isso é um ponto importantíssimo, porque eu estou falando para vocês: olha. Só existe é, o que tem é motor de combustão, né, ou, ou turbina. A gente fala turbina, mas é um motor, né? Turbina é só uma parte do motor aeronáutico. Tudo isso foi feito para os fósseis, para querosene, aeronáutico, para diesel, para gasolina, e você tem todas essas características do setor. Então, não é evidente que vai, que vai acontecer isso. É, eu gosto de citar essa frase porque assim, se a gente quer trabalhar nesse sentido de substituir né, os combustíveis fósseis até por questões climáticas, então a gente tem que entender um pouquinho aqui o esse aqui é o arte da guerra, né? Eu acho que se aplica perfeitamente é, ao caso aqui, porque não adianta a gente entre aspas e muito entre aspas, se a favor dos combustíveis renováveis, se a gente entender como é que funciona, os, como é, como é que funciona é, a coisa do lado né, assim não não fóssil do lado é então é isso né a gente precisa conhecer o inimigo e nós mesmos ou seja o inimigo aqui seriam os combustíveis fósseis tá e nós mesmos né a gente tá do lado do bem então a gente tá do, uh, tentando implementar os combustíveis renováveis quando a gente conhecer os dois lados e obviamente esse é um pouco o objetivo dessa aula né então a gente vai ganhar, né, aí nas, nas palavras do Sun Tzu, né, vai ganhar, sei lá, sem batalhas. Né. Se a gente é, só se conhece, mas não conhece o inimigo, então cada vez que a gente ganha de um lado, a gente perde do outro. E eu falo isso por experiência, porque eu trabalho muito com essa área de renovável, mas também trabalho com, com petróleo e gás. Eu acho que não faz sentido né, você não trabalhar com petróleo e gás até para, digamos, para melhorar o uso, né? melhorar as eficiências e tal, do ponto de vista de engenharia, obviamente. Né? E aí, obviamente, se você não conhece nenhum nem outro, é melhor você ir para casa e mudar de profissão. Você vai perder todas, ok? Eu acho que se aplica perfeitamente. Então, na verdade, isso que eu coloquei é principalmente para mostrar isso aqui para vocês. Né? E claro, um pouco disso aqui também. Né? Então, chega de filosofia, né? Então, vamos lá. Algumas coisas com relação, então, a nos conhecermos e conhecer o inimigo. Tá? para vocês, digamos assim, perderem um pouquinho a inocência, não que vocês sejam inocentes, né? Mas não é isso. Eu quero que a coisa é mais complexa do que parece, principalmente quando a gente lê coisas assim revistas de tipo jornais e tal, os famosos repórteres especializados. Olha, eu queria ganhar um real para cada vez que um cara fala uma besteira, não necessariamente uma besteira técnica, mas eu diria assim, uma ingenuidade. Então essa, esse negócio que eu chamo de ingenuidade, é, eu gostaria que vocês não tivessem, né? tá ok? O que não quer dizer, não, não estou dizendo, desculpa. Agora eu vou entrar num lado meio moral, assim, não estou falando para vocês em particular, mas assim é um vocês genérico, né? Inclusive o pessoal que está no YouTube, é, assim, perder a ingenuidade não significa perder ou abrir mão da honestidade de propósitos. Nós, como engenheiros, precisamos, por questões éticas, ter honestidade de propósito. Porém, a gente não pode ser ingênuo. As coisas. Como é que é? O Nelson Rodrigues. A vida como ela é. Então, é nesse sentido que eu estou tentando colocar essa aula aqui. E, mil perdões, eu não estou entrando no lado moral da coisa. Okay? É engenharia mesmo que eu estou falando. Okay? Então, alguns aspectos aqui, alguns. Aqui para a gente perder a ingenuidade no sentido de engenharia da palavra: é, os motores a diesel né, para altas potências, digamos, mais do que mil cavalos, precisam ser desenvolvidos, eles não foram desenvolvidos. Né? Por exemplo, queimar etanol no ciclo diesel. Etanol é um biocombustível, o Brasil é fantástico, nesse, né, realmente um exemplo para o mundo. Mas, etanol é só para ciclo-oto, e ciclo é só para motor pequeno. Vocês entendem agora a complexidade do negócio? Né? Então, e, e o diesel, a produção de biodiesel tem problemas, porque te ligar, tá, está ligado à produção de alimentos. Né? Então, diesel a gente faz de oleaginosa, que também está é, ligado à alimentação. Né? Então, o ideal seria, por exemplo, fazer etanol no ciclo-diesel, ou queimar uma biogasolina, que, que existe também. Eu vi esse sentimento, não sei se era Mercedes ou oh, Volkswagen, fez um caminhão que estava pensando em queimar etanol, mas daí eu fui lendo a matéria, que eles falaram que tinha que misturar diesel e etanol. É, aí é interessante, porque, por exemplo, a, o etanol é mais uma pena, mais uma galinha. O etanol é misturado na gasolina, por quê? Ele é antidetonante. Ele é antidetonante. O problema de queimar etanol no ciclo diesel é que a, a taxa de compressão precisaria ser muito alta. Uhum. Sei lá, não sei de cabeça, mas algo como 1 para 100. Né? É aí que acontece: os esforços mecânicos são excessivamente altos, né? a temperatura mesmo da, dessa alta ignição seria excessivamente alta, então não é possível. Então, o que, que você faz? Você mistura no etanol um detonante, né? então é o contrário do etanol da gasolina. Isso não é uma coisa nova, o Japão já fez isso há muito tempo atrás. Mas a solução que eles encontraram, o, o composto que eles compraram lá. É um, é, era um composto cancerígeno, cheio de problemas que acabou sendo abandonado. Eu não sei todos os problemas que tem misturar diesel no etanol e o diesel como sendo um detonante, né, só para iniciar a combustão. Às vezes o negócio não mistura direito, decanta, sabe? Tem uma série de problemas químicos aí. Né? Mas de fato, as pessoas estão tentando é, desenvolver isso. Né? Então é diesel para biocombustível, certo? já que é fácil fazer etanol, é, isso é uma coisa, né, processos fermentativos mesmo, né, mas fazer biodiesel, bom, é, quimicamente é fácil também, mas é o problema da, da, do insumo para isso que é complicado, né, impacta o preço de alimentos, por exemplo. Né. Então tudo é muito cheio de camadas e, e nesse sentido que a gente precisa perder a ingenuidade. Bioquerosene, é, é, ainda é um processo em desenvolvimento, Tá? E o maior problema do Bioqueresene é, é a certificação. Tá? Certificação significa atender às normas técnicas é, que se requer para ser um combustível aeronáutico, dado que a, o funcionamento de uma aeronave é um negócio tremendamente complexo do ponto de vista das condições de operação. O avião está estacionado no, no, no pátio. Ele tá, ah, o combustível está dentro da asa e está pegando o sol, a asa está a 60 graus. O avião decola, 15 minutos depois ele está, sei lá, a 5 mil metros de altura, 10 mil metros de altura, então de 60 passa para menos 60 em 15 minutos. Né? Então, imagina a quantidade de problema que pode surgir aí. Por exemplo, com formação de gelo. Né? Então é complicado. É, os processos né, de, de conversão de biomassa em, em, em mesmo quando eu falei bioetanol, né? Ainda digamos no Brasil é que o Brasil a gente está fora da curva de novo, né? Então a gente tem uma indústria de etanol tá muito desenvolvida é, TRL 9 com certeza tá, é, porém no mundo não. Vocês sabem que Vários países têm uma indústria canavieira. Então, a África do Sul, Austrália, Índia, muito forte, um pouquinho no Havaí, até na Flórida tem. Tá? Mas tira os Estados Unidos, tá? porque é pouco. Então, pega Brasil, África do Sul, Austrália e Índia. Só o Brasil produz etanol, só o Brasil produz eletricidade. Quando você fala de etanol e eletricidade na África do Sul, por exemplo, que é o berço da tecnologia, o pessoal sabe, né? Claro, ninguém, eles sabem que a gente faz tudo isso com a cana, mas para eles é impensável. Eles fazem açúcar? Só açúcar, é só para produção de açúcar, né? Eu, até, eu tenho projetos com a África do Sul, né? Eu fui lá várias vezes, já mandei aluno fazer sanduíches, não sanduíche, né? Fazer doutorado de sanduíche, né? Falei, Pô, mas não, não paguei o cara, o cara precisa arrumar emprego no McDonald's fazendo sanduíche, né? Mas assim, é... eles querem adotar, mas assim, de novo, tem toda uma indústria do petróleo, eles importam petróleo e eles têm a cana ali, né? Então, digamos, no mundo isso se aplica mais ao mundo essa indústria precisa desenvolver ainda. Então, eu, apesar da gente ter aqui no Brasil isso aí, no mundo ainda falta se implementar. E eu gostaria muito de fazer isso. Tá? Tenho, tenho trabalhado, por isso que eu de propósito eu me aproximei lá da África do Sul, né, aproveitando algumas oportunidades para tentar uh, implementar isso daqui que a gente já fez no Brasil. Fala, desculpa. Uh, não, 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 não TRL é Technology Readiness Level. É uma escala de, de maturidade tecnológica, vai de 1 a 9. Tá? Inclusive, a palestra que eu dei ontem lá no Unicamp era sobre isso, né? é, que mede o grau de maturidade da tecnologia. Tá? Então, digamos, 1, o TRL1, que é o mais básico, que é a ideia na cabeça do cientista, tá? e 9 é, já é a tecnologia amplamente testada e tal. Né? E tem uma palestra sobre isso, a que eu fiz ontem na unicamp foi muito curtinha, não recomendo. Mas assim, tem uma que eu dei o ano passado num evento em Campos do Jordão da Fapesp. Então eu falei uma hora sobre esse assunto. Tá? Então se procurar no meu canal é um assunto muito interessante para para você justamente ter uma ideia. Eu começo falando da história do transistor. É, é bacana, eu recomendo que, que vocês vejam mesmo. Mas de novo, é mais uma pena, mais uma galinha. Você vê que essa aula de hoje é toda fractal. Né? Em frente, é, e aí, né, eu, um outro aspecto importante tem a ver com a economicidade. Não adianta, a, a, a vida é o que ela é, né? todos nós fazemos escolhas. Quando a gente vai na quitanda ou no sacolão, você vai escolher um tomate, você escolhe o tomate. A gente faz escolhas e fundamentalmente essas escolhas são custo-benefício. Benefício, então, benefício né, e está ligado a custo. Então, é, né, seja como for, as energias renováveis competem economicamente. Né? Portanto, a gente precisa trabalhar não só para fazer o processo viável, mas também para torná-lo Econômico, ou, ou, que fica difícil achar um termo em português, mas torná-lo competitivo economicamente. Por exemplo, mais uma pena, mais uma galinha. É, eu tô, tenho um projeto para fazer CCS, para pegar as usinas de cana e transformá-las em enterradoras de CO2. Em vez de botar o CO2 na chaminé, você transforma em CO2 supercrítico, põe num caminhão e injeta no subsolo. Acho que eu já falei disso para vocês, né? Esse processo é tecnicamente viável, mas não é economicamente viável. Né? Então, por que, que não é economicamente viável? Ah, porque tal processo, por exemplo, de separação de oxigênio ou de sequestro de CO2 na pós-combustão, usa um insumo e o insumo é caro. Então, aí que entra de novo a pesquisa de engenharia para né, fazer as coisas eh, de forma mais econômica. Então, é muito importante não parar na viabilidade técnica. E esperar que a coisa vai acontecer por si só, tá? Então a gente tem que tornar as coisas econômicas. Falar um pouquinho de emissões, deixa eu só ver meu tempo aqui. Em função do meu atraso inicial, não sei se eu vou conseguir completar tudo que eu tenho para falar para vocês. Mas, obviamente, se faltar alguma coisa, eu, eu deixo o link, principalmente carros híbridos. Eu queria falar por carros híbridos, porque vocês são particularmente interessados nessa área, como mecatrônicos, né? Deixa eu falar um pouquinho, talvez até eu seccione um pedacinho da aula. Depois eu eu paro e vejo. Vou me permitir um certo nível de informalidade hoje aqui, tá? É, emissões de CO2. Então esse gráfico que está aqui eu quis eu coloquei para mostrar o seguinte, né? Então a bicicleta e, e e andar, né? Caminhar são os, os mais eficientes em emissões de CO2, porque tanto o, o caminhar quanto a bicicleta, no fundo, é movida aqui a feijão, né? Então é assim é o nosso metabolismo. E quando você está no avião você também comeu o feijão, então <laughs> praticamente é a mesma coisa. Mas assim isso aqui é só para ter uma referência relativa, né? Então isso daqui é bom. Primeiro tem que explicar, né? Todo o gráfico você começa olhando os eixos e não o que está no meio, tá? Então modais <laughs> e aqui gramas de CO2 fóssil emitido por quilômetro rodado, tá? E aqui que eu estou mostrando para vocês a, a relação. Né? Então, andar de bicicleta é o melhor possível. É que não dá para andar 10 mil quilômetros a pé. Você vai lá, tipo, ir da, do Brasil até, sei lá, até a Europa. Né? Não dá, é, você pode até tentar ir a pé, mas vai ser meio chato. Né? É meio molhado, né? É. Mas então, né? você vê que aqueles modais que eu estava mostrando para vocês, trem... É, ônibus, caminhão, metrô tá, metrô, tá vendo? São os melhores. Aí vem os carros, o híbrido é bem melhor que o, que o carro comum, aqui não tá o carro elétrico, obviamente. E o carro elétrico, só um parênteses, já que eu falei de carro elétrico, para a gente colocá-lo aqui, eu teria que. Porque o carro elétrico não emite, não emite CO2 o carro elétrico. Quem emite CO2 é quem gerou eletricidade para o carro elétrico, eventualmente, porque você pode gerar eletricidade por fotovoltaica também. Né? Então, a gente costuma dizer o seguinte: o carro elétrico é tão limpo quanto a sua fonte de eletricidade. Né? Então, o Brasil, que é hidrelétrica, biomassa, tem eólica, né? deu uma piorada nos últimos anos, mas ainda é muito limpa a nossa fonte elétrica. Então, o nosso carro elétrico seria muito interessante. Mas se você queima carvão para acionar um carro elétrico, então é trocar 6 por meia dúzia. A China é fortemente carvão. Uhum. Né? Porém lembra, a China é importadora de petróleo. Ela tem a Petrochina que produz, né? Mas assim, se vale a pena ou não um carro elétrico, depende mais se você importa ou exporta ou é neutro em termos de, de compras de petróleo, tá? Porque, se, se você importa petróleo, e vocês viram na matriz ali no Sankey, né? é, o combustível é basicamente gasolina e diesel. Bom, tudo bem, é querosene aeronáutico é um mercado mundial, é um pouco diferente. Então, se você importa petróleo, óbvio que vale a pena adotar carro elétrico. A França, a França é, é o que o Brasil é em termos de matriz elétrica, só que lá não é hidrelétrica, lá é energia nuclear. Se eu não me engano, é 70% e poucos por cento da matriz é nuclear na França. E eles importam petróleo. Ou, na verdade, tanto, tem muito carro a diesel lá, mas, mas também é de petróleo. Então, para eles, vale a pena é, adotar carro elétrico. E acho que eu vou mostrar umas fotos aqui né, de carros elétricos na França. Por quê? Porque é só. Né, quem, eles têm usina nuclear, é só aumentar a potência das usinas nuclear. Tá? Então, facilita. Agora, se você pegar um caso extremo, né? se você é a Arábia Saudita, não vale a pena. O que mais tem lá, você espeta um cano no chão, sai petróleo da Arábia Saudita. <laughs> né? Então, assim, lá não vale a pena. E nem vale a pena estimular. Né? Acho que mundialmente a Arábia Saudita tem um monte de gente tentando sabotar o carro elétrico. É. Né? Então, cuidado. A, a história do carro elétrico é mais complexa do que parece. Tem uma questão de royalties também, porque toda a tecnologia dos carros elétricos é, é protegida né, por patentes e tal, e não são patentes brasileiras. E já o carro a combustão, como ele é muito velho, tem muita coisa que é domínio público. Então, se a gente adotar, a gente Brasil, né, adotar o carro elétrico, a gente vai passar a exportar mais divisas em termos de royalties vocês entendem como é complexa a coisa então não é legal o carro elétrico é a solução do futuro vai calma porque o negócio tem esse problema tem mais camadas do que você está imaginando tá então vamos lá vamos em frente ah e falei tava mostrando aqui né que o combustível aeronáutico é tremendamente poluente tá? então vocês viram que a fração dele na matriz é pequena mas a, a taxa de emissões é muito grande tá é, por quê? Motor de aeronáutico é ciclo Brighton. Tá? É um motor desenvolvido, melhor dizendo, é um motor otimizado para ser leve, né? leve e pequeno. Então, ele é um motor tremendamente engenheirado, otimizado e tal, mas, assim, pelo fato de ser leve e muito potente, ele acaba sacrificando a eficiência a eficiência aqui em termos de, de emissões. Uhum. Tá? Então ele é motor sujão, do ponto de vista do quilômetro rodado. Uhum. Tá? Mas ele é uhum. tremendamente leve, aí é possível de ser embarcado. Se falar em potência por peso de motor, então seria muito bom. Muito bom. Né? Então, assim, por isso que eu falo, vocês, meus alunos principalmente, né, é, precisam ter essa erudição. O meu objetivo é explicar porque principalmente os repórteres assim o senso comum né, simplifica demais as questões não considera na total complexidade e a, a prática é implacável né? a prática por que, que não tem carro elétrico até hoje o primeiro cara que fez carro elétrico foi o Ford né? por que, que não tem carro elétrico até hoje porque na prática você esbarrou no problema das baterias e, e tal e tal ok eu acho que eu vou, eu vou me permitir passar muito rapidamente aqui na história do combustível aeronáutico. Eu me explico, porque eu quero ganhar tempo para poder gastar tempo no, no carro híbrido. Com relação ao desenvolvimento de bioquerósenes, tem um relatório da FAPESP. Então o Brasil é signatário, faz parte do desenvolvimento, é, porque eu vou, vou passar só as transparências, não vou explicar. A certificação de combustível aeronáutico é um negócio caríssimo. Então as empresas se associam os usuários, né? Se associam para financiar a, a certificação desses combustíveis. Para quem está interessado, é um relatório muito interessante se você entrar com essa palavra-chave. Isso aqui é a capa do relatório, estudo ali feito junto com a Fapesp e a Unicamp. A Unicamp está, na Unicamp, montando é um centro de desenvolvimento de, de combustíveis aeronáuticos, tá? E esse relatório tem informações muito interessantes que eu estou mostrando aqui na aula de hoje, mas como eu disse, eu vou passar super, ré, super rápido, né? Para mostrar para vocês as dificuldades. Então, né, nesse slide aqui, você tem o que seriam as especificações, algumas das especificações do combustível aeronáutico, tá? Questão do drop-in, por exemplo, poder calorífico, um que eu destaco aqui, ele, esse número aqui, né? É, próximo ao, ao gás natural que é o, é o gold standard dos combustíveis é o gás natural né? então o poder calorífico só para você ter uma ideia bagaço de cana é depende um pouco da umidade obviamente mas é algo como 15 megajoules por quilograma tá então é bem menos é né? é, e isso é implementado por normas tá essas normas aqui são são normas internacionais porque aí não adianta cada país ter a sua norma se não ser Sai de um país, pousa no outro, a hora que você vai encher o tanque do avião, o combustível não funciona porque atende a normas diferentes. Então há um acordo internacional para homogeneizar isso, isso é muito legal. Né? E essas normas que eu vou pular, esse gráfico aqui é da, da nossa aula lá de, de propulsão que eu dei. Né? Então, é, lá no relatório que eu mostrei tem essa figura que é muito legal. Então, isso aqui mostra a rota de conversão consumo primário, né, para ser redundante no combustível aeronáutico. Então, por exemplo, você pegar aqui, é, material lignocelulósico, palha de cana. Então, você tem vários processos, é para gaseificação e não sei o que depois fermentação. Dependendo dos, da rota de conversão que você pega, a hora que você chega aqui numa saída, pum, ele já faz a norma que você tem que atender, tá? E essa norma envolve uma, ou essas normas envolvem uma série de testes que vão do laboratório até testes em motor mesmo tá esses testes envolve por exemplo ingestão de água então aqui tem um videozinho de um teste de um motor né que você o teste ali vai começar a injetar água e o motor não pode apagar é por porque eu vou o avião voa na chuva tá e o, o, o isso é, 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 é isso aqui explica porque que, que o, o poder calorífico tem que ser tão alto por quê? Porque quando entrar água, vai baixar. Né? Então, mas não pode baixar abaixo de um ponto que a chama apaga que aí ela né, não se realimenta. Não entendi sua pergunta, desculpa. Ele tem, ele tem que lidar com essa entalpia. Né? Essa água tá indo... Justamente, essa água, uma parte dela, o vídeo aqui é meio enganoso porque dá a impressão de que toda essa água aqui está passando no, no motor. né? Lembra, é um turbo turbofan, uma parte do ar passa do lado externo, passa reto. Né? Mas uma parte entra assim. Entra na câmara de combustão. Né? Entra na câmara de combustão. Portanto, vai diminuir o poder calorífico do combustível. Tá? Então, assim, é muito complicado atender essas normas. E esses testes são pesados e caros. Não tem Esse é um teste de ingestão de água. Tem teste de. O que é esse aqui que eu já nem sei? Esse aqui é de ingestão de pássaros. Então ele joga, joga passinho lá, ele joga aves, Sim. espero que não seja jada, né, mas, assim, tem que ingerir, tem que, lembra daquilo da Rochelle, né, o cara que decolou de Nova York, pousou no Hudson, se não me engano, apagou os dois motores, afundou, quer dizer, aí ele fez aquele pouso lá que é incrível, né, o incrível não tanto pouso, assim, a mais uma pena, mais uma galinha, uma galinha moída aqui agora, né, mas assim a rapidez com padrões assim ultra complexas que eu Bom, Então uma série de testes aqui é um, um que vai explodir eu vou passar reto né porque eu fico 10 minutos comentando o teste com vocês é, e vou, vou passar reto porque tem um vídeo o vídeo dessa aula né quando eu dei lá último dei na pós né, então eu bastante detalhes, isso aí dessa é eu vou acelerar para ganhar um pouquinho de tempo né ou seja moral da história nesse ponto a certificação de combustível aeronáutico é importante por causa das emissões, como eu mostrei para vocês, né? E é um negócio caro, porque as condições de trabalho de motor são muito severas. Ah, muito severo, então... É um negócio bastante complicado. Então, de novo, aqui já aparece né? a árvore fractal. Tá? E eu quero então dar um passo atrás e tomar uma outra bifurcação ali. Tá? Uma coisa que a gente costuma dizer: que eu não sei se já viram a expressão análise ciclo de vida. Tá? Né? Então, uh, e dentro de, de análise de ciclo de vida, a gente costuma dizer, como é que é? From cradle to the grave, né? do berço à cova, digamos assim. Né? Então, quando você fala de uma tecnologia, você fala desde a, da ponta inicial dela, do berço dela, então o etanol, a gente está começando a falar, olha, no, a, a terra, o adubo, né? o sol, a chuva, até a fumaça do etanol saindo no escapamento. Tá? Então, de... Pegar todo o ciclo de vida. No caso do setor de transporte, né, e quando se fala de energia, então é do poço à roda. A é é análise do ciclo de vida no setor de, de transportes é o poço à roda. Que poço pode ser, por exemplo, o milho americano, que vira etanol, que vira combustível, que vira CO2. Né? Então, from well-to-wheel analysis. Tá? O Brasil, inclusive, está começando a fazer bastante etanol de milho também. Tem, tem algumas vantagens quando consorcia com a soja e tal. De novo, uma pena, uma galinha, mas é assim: é, o Brasil é um país interessantíssimo, porque ele é o único país que, que tem mais de uma safra no mesmo ano. Então você planta soja e milho numa, no, mesmo, no mesmo ano. Tá? Então bagunça todas as estatísticas do pessoal aí, em termos de produtividade por hectare. Nossa soja é menos produtiva que a soja soviética, por exemplo. Só que ela é assim por quê? Porque você tem a safrinha, né? o milho safrinha que a gente fala. Então você planta, no período você ainda tem tempo para fazer mais uma safra. Então essa produtividade tem que ser comparada né? com... Tem que contabilizar também a safrinha. Né? Mas vamos lá, porque eu quero mostrar um pouquinho disso. Quando a gente é, olha mais ou menos... A, a, Assim, o fluxograma de conversão, vamos seguir mais ou menos aqui. Então, a fonte primária, que pode ser um poço, como está dito, mas pode ser um canavial, né? a fonte primária. Então aqui você tem, é, quando você vai converter essa fonte primária no vetor energético, que né? sobrou em português, é, em inglês o termo seria energy carrier. Né? O termo esses slides são da pós-graduação né? então por isso que eles estão em inglês então aqui você tem um problema de eficiência industrial de converter a fonte primária no respectivo vetor, então aqui tem um problema industrial quando você converte isso em é, energia mecânica, tá? pode ser torque, rotação ou, ou energia cinética, mesmo, mas isso no motor tá? então vamos pensar em torque e rotação mesmo então você tem aqui um problema de eficiência térmica. Então a segunda lei da termodinâmica, é aqui, ó, tá? Nesse, nessa conversão, a menos que você, por exemplo, use eletricidade, um carro, um carro elétrico, então aqui é, é um para um aqui. Né? Quer dizer, as ineficiências têm a ver com imprecisões construtivas, por exemplo, tá? Mas não tem natural, digamos assim, uma lei né, física impedindo que a sua conver, a eficiência de conversão seja 100%, né, como é o caso aqui da segunda lei. Tá? Porém, isso daqui é torque vezes rotação no eixo. É, isso tem que virar energia cinética. Tá? E então, tem uma outra eficiência que é a eficiência propulsiva. E isso eu vou voltar a alguns slides aqui. Olha, que é esse gráfico aqui. Ó. Aqui vai devagar porque, por causa dos vídeos. Que esse gráfico aqui que eu já mostrei para vocês no curso de termodinâmica. Tá? A eficiência propulsiva em função, no caso aqui, do motor aeronáutico, né, da velocidade. Mas tem a mesma coisa para qualquer outro modal. <laughs> Deixa eu voltar naquele gráfico e, me, e terminar a explicação. A eficiência propulsiva, é, por exemplo, é, a, é o quanto a roda transmite tá, para o solo. Quer dizer,. Com, a força que, o, que a roda faz no solo e o solo faz na roda. Por quê? É aí que eu cheguei no ponto. Né? Quando você olha um pneu, desenhe ele aqui assim, ele no se ah, desenhar bem retinho, senão vai ficar bom. Quando, então eu estou tentando desenhar o asfalto uhum. e o pneu. Como é que o pneu roda no asfalto? Um dia que vocês emparelharem na bandeirantes, por exemplo, olha o pneu do carro que está do lado, né? ele vai estar tá assim, ó, vou exagerar um pouquinho, né? Ele vai tá assim, é, ele vai estar tá assim, exagerei demais, né? Então peraí, não é tão assim, então, é esse aqui está, melhor avisar o carro, ó, o pneu está furado aí porque, é. né? Ele vai estar tá assim, né? É, é, então esse achatamento aqui da, da base, né? E esse achatamento, digamos ele, se, ele, ele para o pneu né, e gira o solo em volta. Nesse achatamento fica girando em torno do pneu. Então ele achata e achata. Ele, ele achata e desachata. Então isso daí acaba o quê? Consumindo energia. Tá? Na verdade, se você fica deformando a borracha ali, toda aquela estrutura metálica interna, isso acaba virando calor que acaba sendo dissipado pelo escoamento de ar em volta, ou pela chuva, se tiver na chuva e tal. Então, isso é energia que sai daqui, a torque vezes rotação. Né? Porque, digamos, você tem que fazer uma força no pneu para ele deformar daquele jeito. E essa força deixa de ser uma força propulsiva, essa força que vem aqui que vira velocidade, para vencer os atritos. Isso no caso da roda. No caso de trem, é, um, é diferente. Porque, no caso do trem, a roda é muito mais rígida que o piso, apesar de a gente achar que o trilho é um negócio bem... É rígido, né? Então, no caso do trem, funciona assim: aí a roda do trem fica bem circular mesmo. E o que deforma é o trilho. Eu vou tentar exagerar, mas não muito, né? Tá. No caso do, do caso do trem, é mais ou menos isso aqui. ó. acontece né? então, imagina a roda andando aqui da direita para a esquerda, né? A roda está andando nesse sentido. Então, ela está provocando essa deformação. É como se, sei lá, se você tentasse empurrar um. Imagina, você põe a mão na água, você está na piscina e não sei o que e tal. Você empurra, você faz uma onda você está empurrando a água para frente. Né? Na verdade, é uma onda elástica, né? porque você fez força aqui para deformar o aço. Né? E esse aço, ele, essa força que o aço é, sofreu, e, quer dizer, essa energia elástica armazenada na deformação do aço, ela, ela não, não é. Re... Restaurada é, para o movimento. Então, isso daí também sai dessa força vezes rota dessa força que é o torque vezes rotação. Né? Então, as eficiências propulsivas têm a ver com o quê? Com o piso. Né? Então, a engenharia de pisos tá, é, para o setor de transportes é fundamental. Se vocês lerem sobre a história do desenvolvimento do trilho do trem, pode parecer chatíssimo talvez seja mesmo para quem não é engenheiro, né, ou para quem não é nerd, mas assim é fantástico, tá, fantástico, porque envolve toda essa complexidade aqui, tá? Então, olha, quando a gente fala the wheel, né, from the well to the wheel, tá? envolve tudo isso, tá? ok? E, obviamente, né, eu estou falando principalmente aqui no caso das aplicações autopropelidas, tá? E não é exatamente o caso do trem elétrico aqui, né? porque o trem, o trem elétrico não, é, embora por exemplo, tenha esse problema da eficiência propulsiva da mesma forma, mas ele não carrega a sua fonte de energia. Ah, tá? A fonte de energia do trem no, no metrô e tal. Né? Ele tem uma ligação, tem alguma forma de distribuir essa energia. O aerotrem, né, que se fala muito, é isso aí também. Né? Então ele, ele é um, na verdade é um trem pneumático. Né? Então ele anda em cima de um de uma tubulação essa tubulação tem energia pneumática vamos chamar assim que é o ar comprimido né e é dali que ele que ele é, busca a sua energia. portanto ele não embarca a fonte de combustível e a importância disso é justamente né, o conteúdo exergético do combustível tá é, eu já falei para vocês o problema de bateria nessa aula aqui não, nesse curso. Nesse curso? Não, eu quero mostrar uma coisa para vocês aqui. Então, não, eu acho que eu não falei. Aqui, é como eu disse, eu estou dando quatro disciplinas esse semestre e, às vezes, assim, as aulas são comuns. Né? Então, eu nunca sei se, às vezes, eu já falei um assunto em aula. Esse gráfico, eu vou até mostrar um negócio aqui. Porque eu vou voltar aqui. Comecei a falar da história do autopropelido, né? Essas, essas aplicações. Desculpa. Essas, uf, as aplicações. Autopropelidas, tá? e, é, ou seja, as autopropelidas não têm o problema de carregar o combustível. Então, carregar o combustível é um problema nessa análise aqui de ponta a ponta, né? from the well to the wheel. Tá? Então, como é que é a questão da armazenagem da fonte de energia? Tá? E, obviamente, a né, é, bateria é exatamente isso, mas o tanque de combustível também. E como eu quero levar. A aula aqui para carro elétrico, híbrido e tal, então eu vou falar, vamos, vamos centrar aqui em termos de baterias. Então, como as baterias se comparam com os combustíveis líquidos é, em termos de armazenagem de energia? Porque combustível, você tem o quê do combustível? Você tem o poder calorífico, tá? que vai queimar num ciclo térmico, que vai ter uma eficiência térmica limitada pela segunda lei da termodinâmica. Bateria é a eletricidade que não vai queimar, ela vai ser convertida diretamente, portanto não está sujeita à segunda lei da termodinâmica nessa forma como eu estou colocando, tá? Então como comparar uma coisa com a outra? Porque a bateria tem lá quantos por hora, né? Se pegar uma bateria dessas recarregáveis tem sempre sei lá mil miliamperes hora, que é a quantidade de energia armazenada na bateria. Se você pegar um quilograma de, de metano então ele tem lá tantos megajoules. É. Tudo bem, é, per hora não é a mesma unidade mas é, de, que megajoule, mas é perfeitamente conversível, por, porque é energia. só multiplicar por 3.600 segundos, na verdade. Tá? É, então, como é que eu comparo os dois? Se uma está sujeita à segunda lei da termodinâmica, na hora de converter calor em trabalho, e a outra não. É. A resposta é, tá conteúdo exergético. Certo? Então, quando eu comparo, eu vou fazer um desenho aqui, né quando eu comparo megajoules no, no numerador, né? mas megajoules não de energia, mas de exergia, eu gosto de usar o termo ex aqui, megajoules de exergia, tudo bem, porque aí aqueles miliampere horas é, da bateria elétrica é 100% exergia, Tá? E quando eu pego, sei lá, 40 megajoules de energia, talvez o conteúdo exergético daquilo seja só 30 megajoules. Entende? Então, quando eu comparo exergia, aí tudo bem, as coisas são perfeitamente comparáveis. Né? E no caso da bateria, para um transporte um autopropelido, então dois aspectos são importantes. Né? O volume que aquilo ocupa. E, a, e o peso do seu tanque de combustível, ou da sua bateria. Então, aqui no, no numerador desse megajoule de exergia, eu posso pôr é, quilograma, né, se eu estiver falando de, de massa, ou posso pôr, sei lá, metro cúbico ou litro, se eu estiver falando de volume. Porque, de novo, numa aplicação autopropelida, eu quero o menor volume possível de reservatório de energia, e o menor peso possível, porque o peso vai afetar né, aquela, aquela eficiência propulsiva por causa da, né, do... Se tiver muito peso, tem que pôr muitas rodas no caminhão. Né? E aí cada uma delas tem todo aquele problema de deformação, ok? Então nesse gráfico aqui eu vou falar de megajoules por quilograma e megajoules por metro cúbico. Né? As unidades, eu nem sei se são essas mesmo, mas é, o conceito é então, vamos lá. Né? É, as unidades não são exatamente isso, mas... Então, esse gráfico que está aqui são um gráfico de baterias elétricas. Então, repara, né? Opa, perdão. É, bateria elétrica, então aqui é watt-hora, que tudo bem, é perfeitamente conversível em megajoule ou joule, né? Mas aqui é a unidade de energia. E mais, como se trata de bateria, é esse, mega, esse megajoule, esse watt-hora é 100% exergia. Tá? Com quilograma e aqui watt-hora por litro unidade de massa unidade de volume e aqui as baterias os vários vários compostos para gerar bateria tá ok agora vamos comparar isso com combustível e combustível obviamente né então esse esse watt-hora de combustível ou megajoule ele é de exergia não poder calorífico tá os combustíveis se compara assim ó então, as baterias são Exprimidas aqui os combustíveis líquidos aqui. Quando eu mostro esse gráfico, se eu não explico esse negócio da exergia, a primeira coisa que o cara fala é mas o poder calorífico não se compara com a energia elétrica. Né? Não, mas ele se compara assim porque esse watt-hora é watt -hora de exergia e não de energia. Está vendo? Exergia por massa, exergia por volume. E exergia, você nesse ponto? é Então, este, em termos de desempenho a eficiência mássica, vamos falar assim, ele é 100 vezes, a ordem de grandeza é 100 vezes melhor. Em termos volumétricos, é 10 vezes maior melhor. tá Então, os combustíveis. Por isso que eu falo assim: a médio prazo, longo prazo, o problema do carro elétrico é o problema da armazenagem da energia. Não tenha dúvida que o melhor sistema de tração, eu quero mostrar, por isso que eu estou correndo, é o sistema de tração, o sistema de propulsão, né é o elétrico. O motor elétrico é o melhor sistema de propulsão que tem. Tá? Mas a bateria é o pior sistema de armazenagem de energia que tem. Tá? E aí, obviamente, é para aplicações autopropelidas, porque se você pode pôr um fio né, e, e o trem pode raspar ali o, o, né, o, o contato naquele, naquele cabo, então, beleza. Né? Tá ok? É, então, por isso, os carros híbridos. Né? Os carros híbridos eles combinam. Eu quero, porque tem vários tipos de carros híbridos também, mas o que eu considero que é o melhor, principalmente para nós, Brasil, para as nossas condições, é o carro que tem um tanque de etanol. Então ele, ele, na verdade é um carro que o combustível primário dele é o etanol, né? Ou gasolina, mas, digamos, etanol porque é renovável, né? Uhum. E usa um motor elétrico como sistema de tração, tá? Ele não é propelido pela então, mas Depende um pouco do porquê que você quer o carro. O Prius, por exemplo, que é, um, é o serial, eu vou mostrar isso para vocês. Ele é assim. E esse é o que eu considero que é o melhor. Agora, se você quer desempenho, tipo, quer ter uma certa esportividade, nem isso, mas por exemplo, desempenho na estrada, aí o, motor, o carro híbrido paralelo, que ele é. O Prius tem para o Por motor de combustão? Para dizer a verdade, eu, é, agora eu fiquei na dúvida. Mas assim, eu vou chegar lá. Eu vou chegar lá e vou mostrar. Fiquei na dúvida mas sobre tem, o Prius. Tem, tipo de... tem, o Porque que é o cereal, né? O... É, eu vou chegar lá. Me aguenta um pouquinho que eu vou chegar lá. E eu mesmo agora estou na dúvida. Eu falei do Prius e fiquei na dúvida se ele é cereal para. Bom, aqui tem um gráfico mostrando outros combustíveis, né? Quando você fala em aplicação aeroespacial, aí então você precisa do, do absurdo, né? Que é usar aqui a luz de pó, por exemplo, né? Que você Compacidade e, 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 né, e uma grande eficiência em termos de peso também. Tá ok? Nós, <laughs> seres vivos, né? não é bobo nem nada. Então, a gente tem um excelente combustível. Glicose. Você sabe que. É melhor, melhor é a bateria. É, você... é bateria, né? algumas estão aqui, né? Mas, vocês sabem que. É. Vocês sabem que. Glicose, um exemplo que eu dou. Chocolate, vou pôr como pergunta. Chocolate tem mais energia ou menos energia que, que dinamite? Não, estou falando em megajoules por quilograma. Qual que, qual que tem mais megajoules por quilograma? Chocolate ou dinamite. Digo... Oi? É, não, porque tem um outro aspecto que não está mostrado nesse gráfico, que é, digamos assim contestado, né, problematizado com essa pergunta que eu fiz. Na verdade, a resposta é o chocolate tem mais energia que a dinamite. Nossa. Então, mas peraí, não estou entendendo, né? O que acontece é que a, a velocidade da reação, da combustão do chocolate é muito mais lenta que a velocidade da combustão da dinamite, entre aspas, é né? Potência, então. Ou seja, exatamente. Então, o chocolate tem mais energia, mas tem menos potência porque a velocidade de extração daquela energia é muito mais lenta e quando você quer uma aplicação dessa você não, você quer potência então aí de, de, é o que estou mostrando para você. você por exemplo esse combustível aqui parecer que ele é ruim né, nesse gráfico ele né, não tem uma eficiência. por exemplo nênio né é, ele tem muita potência porque ele queima muito rápido né, e no caso da aeronáutica vocês sabem, né? Eu já falei para vocês que o Saturno 5, que é o foguete que foi à Lua, que levou o homem à Lua, é, o homem não, 27 homens, para ser exato, né? Não foi nenhuma mulher. Mas é, a, quando ele estava a plena potência, ele era algo como 10 usinas e funcionando ao mesmo tempo. Tamanha é a potência daquele negócio, daquela máquina, né? então assim tem um outro aspecto aqui que eu não estou falando que é a potência do combustível, tá, ok? Finalmente cheguei a, acho que eu vou ter tempo de talvez tenha até corrido demais mas então finalmente chegamos nos carros híbridos, né? E de novo né aquele aquele, aquela, aquele fractal, né? Então estou deixar de falar de combustível e deixar de falar de cadeia e tal, tá? Fala de carros híbridos. Bom, um carro híbrido é, vocês conhecem bem isso, né? Eu preciso explicar mesmo. No meu curso de pós, eu tenho economista, eu tenho biólogo fazendo, então tem que às vezes explicar um pouco mais a coisa. Mas você reconhece meio facilmente, né? Porque você tem basicamente, né? Opa, um tanque de combustível. Né? Você identifica um tanque de combustível e uma, e uma bateria. Você identifica um motor de combustão tá? e um motor elétrico aqui. Tá? E nesse caso, esse aqui é um carro da BMW um carro conceito, né? Ele tem esse elemento mecânico aqui interessante, que é o divisor de potência, que é para aquela configuração que você estava falando, que é o, o carro paralelo. Então esse carro aqui ele pode ser acionado, o que chega na roda, pode vir tanto do motor de combustão quanto do motor elétrico, tá? Em proporções variáveis. Só que nesse caso e na maioria dos carros é, paralelos, essa é a configuração paralela chamada paralela, eles têm realmente essa situação aqui. O motor de combustão tem muito mais potência que o motor elétrico. Isso que eu queria explicar para vocês também. Né? Por que, que é isso? Ok? É, a história do power split, na verdade, é um de novo. É mais porque de vez em quando eu eu dou esse curso, essa aula, para não, não mecânicos, né? às vezes não são engenheiros. Então, na verdade, é um sistema de é um sistema mecânico, aqui é um, um planetário, vocês conhecem, vocês fazem né? essas coisas, engrenagem e tal, o pessoal da mecânica, mecanismos, né? Então, você sabe, você pode. Aqui você tem três, três entradas/saídas de potência. Você tem esse eixo aqui, você tem o eixo dos planetas aqui, né? E tem, eventualmente, o externo, né, da onde, onde você pode tirar a potência também. Então, você tem... Imagina que a entrada é o pinhão ali no centro, né? E as duas saídas eu fiz ao contrário. Então, imagina que a entrada seja aqui, a saída pode ser aqui e sair aqui também. Tá? Então, power split. Só que, infelizmente eu não tenho que entrar muito no detalhe para explicar isso para vocês. Vamos em frente. Então, vamos lá. A configuração serial. É uma consideração, na verdade eu já estou dando a, a principal característica dela, que é eficiência energética. Então é que eu considero a solução para o Brasil e por isso que eu fiquei é, para o Brasil em centros urbanos, que ainda faz muita diferença se você está na estrada ou no centro urbano, tá? E aqui que eu fiquei na diferença se o Prius é assim, Não, você é, conhece? É paralelo. paralelo. Então retiro o que eu disse, né? É, legal. Então vamos ver como é que é e aí vocês vão entender por que, que eu estou dizendo que é mais eficiente, principalmente para aplicações urbanas. Então tudo bem, o reservatório, a, a fonte primária dele é, é um, um combustível, tá? Um combustível líquido, tá? Embora você tenha eventualmente a opção de carregar o seu carro na tomada aqui, ligar na tomada. Tá, e fornece, carrega a bateria. Mas basicamente, né, em operação, a fonte primária dele é o, é o combustível, essa bateria pequena. E o fato de ser pequena, então resolve o problema que tem. Eh, lembra, bateria é um, é um péssimo armazenador de energia, tem problemas eh, geopolíticos. Então, por exemplo, as boas baterias são de lítio. Tá? Existem poucas reservas de lítio no mundo. O Chile tem muitas delas. A China tem, pior que os chineses estão comprando todas as, usinas, as minas de lítio no Chile, tá? Então está se criando um monopólio do lítio aí. Né? Então tem problema de geopolítico. Mas já entenderam, né? Então o combustível aciona o um motor de combustão. Ponto importante: esse motor de combustão, obviamente, aciona um gerador que carrega a bateria que aciona o motor. Dois aspectos importantíssimos dessa configuração. Primeira: esse motor de combustão não. Ele é um motor estacionário. Por que, que ele é está? Não é estacionário que ele fica parado. Ele, ele é estacionário no sentido de que ele funciona uma rotação constante. Porque a rotação do motor não tem nada a ver com a rotação da roda. A rotação do motor tem a ver com a rotação do gerador. <laughs> certo? Então não existe um acoplamento mecânico entre essa rotação e a rotação da roda. O que, que acontece quando você faz uma, um motor de rotação constante? Né? Os motores de combustão, vou fazer um desenho aqui em cima. Os motores de combustão tradicionais, vamos supor, aqui é a eficiência do motor em função da rotação. Como o motor de carro funciona numa faixa muito grande de rotação, digamos de 1.000 RPM até 7.000 RPM, então você faz o motor para ele ter um bom rendimento numa faixa ampla de rotações. Aí, depois ele acaba sempre caindo. Tá? Então, esse achatamento aí, numa faixa ampla de rotações, é porque justamente o motor tradicional tem que trabalhar numa faixa ampla de rotações. Quando o motor é estacionário, você pode desenvolvê-lo para ser muito eficiente naquela única rotação que ele vai funcionar. Então, você pode fazer uma curva de rendimento assim. Ó. Tá? Então, você consegue muito mais rendimento. Ah, por quê? Porque ele só vai trabalhar numa rotação. Então, isso daqui é uma das principais aqui para essa eficiência que eu estou colocando. Tá? Segundo aspecto importante é o fato de você ter um sistema elétrico de tração, de acionamento na roda. Né? É, o, o fato de usar um motor elétrico é muito bom por um aspecto. A de torque do motor, que eu vou falar mais em detalhes na frente. Eu não vou entrar nesse detalhe agora, mas tem um outro aqui. Vocês acharam que é, esse motor elétrico pode funcionar como gerador? Então, ou seja, você pode fornecer energia para o motor, ou o motor, sendo acionado pela roda, pode fornecer energia para a bateria. E quando que a roda forneceria torque para o motor? Quando você está frenando. Então, esse é um sistema que permite a recuperação de energia de frenagem, que num centro urbano é muito significativo, algo como 15%, por exemplo. 15% da energia que a gente dispende na cidade é despendida em frenagem. Então, você acelera o carro, daqui a pouco você desacelera. Quando você pisa no break para desacelerar, aquela energia cinética vira calor e aquele calor vira ar quente. É? e aí esse negócio não volta para o carro e pior, né? você converte a energia cinética que é 100% XEG em calor depois se quiser converter de volta errou né? segunda lei em cima né? e no carro não, que você converte a energia cinética tá, em eletricidade portanto não tem segunda lei atuando aqui então é um sistema muito eficiente de recuperação <laughs> perdão de energia de frenagem então essa é uma configuração que eu diria que ela é extremamente eficiente do ponto de vista, né? E como tem essa história da recuperação da energia de frenagem, então muito aplicar, muito interessante para centros urbanos. É, considero que o, é uma boa solução para o Brasil porque a gente tem uma boa solução no tanque aqui, etanol, etanol. certo? Eu diria melhor do que a gente é, adotar o carro elétrico puro. O carro elétrico puro, ele. Eu estou tô... <laughs> tô... <laughs> pondo a mão na tela aqui, né? Pô, convenhamos, ô, Paulo. <laughs> Paulo Seleguinho. Deixa de ser jumento, né? O carro elétrico é isso aqui, ó. O carro elétrico é isso aqui. Espera ah, aí. O carro elétrico puro é isso aqui, 30 anos de lousa, né? Tem hora que eu esqueço que eu não estou na lousa. O carro elétrico é só isso aqui, tá? E aí você tem que tomar, ligar ele na tomada e carregar a bateria. O, o preço, né? Que a bateria tem que ser bem maior, tá? É. Então, assim, tudo bem. Nós temos também uma boa solução em termos de, de eletricidade para pôr aqui, porque é hidrelétrica, é biomassa e tal. Porém, a bateria é um problema. Nós não temos lítio, certo? Então... Vocês entenderam, <laughs> tá ok? O carro paralelo, tá? Então, eu vou mostrar para vocês. A gente vai fazer umas simulações e tal daqui a pouco, né? Ele é muito bom em termos de performance ou, ou desempenho, né? Só uma perguntinha, aquele motor estacionário, ele é um motoroto, assim? Ele só é, motor é, aí é só uma questão da potência. Se você quiser fazer um caminhão, eu até ontem, no, nesse evento que eu tava, eu tinha um pessoal da Iveco, né, mostrando caminhões a gás, na verdade. Mas... O sujeito lá mencionou caminhões elétricos. Da mesma maneira, você pode ter um motor estacionário aqui a oto, tá? É, de novo, uma pena uma galinha, mas essa vale a pena, que eu ganhei tempo aqui quando eu pulei aquela parte do combustível. É, vamos supor que você faça um motor Otto estacionário para 400 HP. 400 HP, né? É uma potência aparentemente alta, mas nem tanto, tá? Nem tanto. Nem tanto para o nem tanto pro ciclo Otto. Não. Ou seja, é possível fazer motor Otto de 400 H. um bom motor Otto HP. É a história da galinha, né? Por que, que eu falei isso? Porque é o seguinte. Eu acho que eu dei essa aula para vocês também no curso de terno. Pergunta, porque é um, o senso comum, na verdade, engana. Qual que é mais eficiente? O motor a diesel ou o motor Otto? O Otto na teoria e na prática. O... Mais ou menos, né? É, é tudo bem, tá certa, 100% a resposta. Exatamente. É. Se você olhar comparar na mesma taxa de compressão, é o ciclo Otto, que é mais eficiente que o ciclo diesel. Porém, os combustíveis para o ciclo Otto não permitem altas taxas de compressão, como permitem os combustíveis para o ciclo diesel. Então, na prática, né, o ciclo diesel acaba sendo mais eficiente. Então, a sua pergunta é ciclo Otto ou ciclo diesel? Na verdade, tanto faz, né, e a mesma observação quanto ao fato de ser estacionário se aplica, né, mas, como eu disse, assim, um caminhão, é, um caminhão num ciclo auto estacionário é tremendamente eficiente, mesmo que ele tenha 400 HPs, um caminhão. Né. O problema do caminhão é um pouquinho mais complexo, porque de vez em quando ele pega umas situações... Que, tipo assim, ele vai subir uma serra, sei lá, ali é a Anchieta, é o sistema Anchieta Imigrantes, né? Sei lá, ele vai ficar uma hora nhanh, nhanh, subindo ali, né? Então, eventualmente, a bateria não dá conta, sabe? Se for um caminhão puramente elétrico, ah, né? Mas, é, num sistema serial como esse, então você teria 400 HP para subir a, a Anchieta Imigrantes. Certo? Você entende? Então significa o quê? 400. É, é inclusive fácil fazer a conta. Pega uma rampa de... Eu não, eu não sei qual é a inclinação média, mas algo como 10%, por exemplo, né? um caminhão de 40 toneladas subindo uma rampa de 10%, é fácil fazer a conta, né? seria até legal fazer. Então ali, digamos, você tem um, uh, perdão, você tem um aclive, né? um, um, um desnível de algo como 700 metros. Este número por causa da, da usina Harry Borden, lá que eu já falei para vocês, que é aquela usina que tem em cubatão. Se fosse 10% seria 7.000 metros. Então é, então você, ó, vamos supor. Quanto, qual é o tempo razoável para subir? Uma hora? Então você tem que é, é, M H, ou né é energia. Certo? O H é 700 metros. Você vai subir isso aqui em 3.600 segundos. Tá, então você tem quantos kilowatts que você compara com aqueles 400 HPs, né? certo? Então, é, estou mais ou menos mostrando o caminho da conta, não formulei bem, né? mas isso diz para você, se 400 é o seu limite de motor, então vai dizer o seguinte, Flávio, você vai subir essa serra aqui em uma hora, ou em 10 horas, uhum. né? ou seja... É porque eu vi gente falar assim: ah, aqui nesse, nessa configuração você põe um motorzinho pequeno. Eles falam assim: motor de máquina de costura. tá? Então, sei lá, 3HP. Tudo bem, se você fizer um caminhão com motor de 3HP, numa situação dessa que eu estou descrevendo, você vai, sumir, você vai subir em 48 horas. Porque vai chegar um momento que, que eu, praticamente o, né, o motor não tem mais energia. A bateria funciona como um buffer nessa, nessa configuração. Né? Então ele se esgota. Sim. Então entende tudo é muito complexo e tem que levar a coisa na sua total complexidade. 76, é, 76 que é 76 mil dividido por 714 ou pega 7607 dá uns 100 cavalos, né? mas eu estou arredondando. Uhum. Então um motor de 100 cavalos sobe um caminhão de, de 40 toneladas em uma hora. Né? Os 700 metros da, da de Imigrantes. Então é relativamente razoável né? um motor assim. Mas não é um motor de máquina de costura. C é. aí, certo? São 100 né? cavalos. 100 cavalos já é um motor, sei lá, um... Não, eu, um... Eu, eu ia... É, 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 sabe o que é? Eu sou tão... Eu sou jovem há tanto tempo que eu ia falar assim: é um motor de Opala, um motor. <laughs> Carro que eu acho que vocês nem, nem sabem o que eu estou falando, né? Um motor de Opala, é, motor é. de Caravan. Vocês <laughs> são os carros assim, do tempo que eu tinha cabelo, vai. Deixa para lá, deixa para lá, lá esse assunto aí. Tá okay? Então vamos lá: uh, a configuração paralela. É, configuração paralela. Vocês já, vocês já entenderam, né? Então a paralela, digamos, pode ser 100%. Motor de ignição 100% elétrico, tá com a vantagem que na configuração paralela ele ela pode ser funciona mais ou menos como a serial: ou seja o, o motor fornece energia também para a bateria. Tá. E esse motor ele é um motor gerador, então na frenagem ele tem possibilidade de ocupar de, de recuperar a energia de frenagem. Eu quero mostrar para vocês que essa configuração ela é muito boa no desempenho, principalmente na estrada, quando você quer andar a alta velocidade. Isso daqui tem a ver um pouco com, a, com as curvas de torque, características de um motor de combustão e de um motor elétrico, que são diferentes. Né? Uh, só para adiantar um pouquinho onde eu vou chegar, eu quero dizer o seguinte, o motor elétrico é um sistema de tração, de acionamento excelente, para baixas velocidades, incluindo zero, ou seja, para a partida, tá? Mas ele perde rendimento, ele perde eficiência, ele deixa de ser tão bom a altas rotações, tá? É, isso eu mostro muito bem na simulação que eu vou mostrar agora, tá? Então não, não, não tá, não é possível entender isso agora porque a gente tem que nas curvas para explicar. Então eu vou explicar isso, mas de uma forma especial. Tá? Eu vou, na verdade, procurar fazer uma competição, né, entre um, que seria um carro elétrico puro, um carro híbrido e um carro a combustão, motor de combustão puro, tá? E os desempenhos que a gente vai observar são fundamentalmente determinados pelas respectivas de curvas de torque. Então, eu preciso entrar um pouquinho no detalhe, apesar de ser meio enfadonho aqui, né? eu, eu vou entrar um pouquinho no detalhe. Tá? É, vamos olhar a curva de torque do motor de combustão primeiro. Tá? Então, aqui torque vezes a rotação do motor. não é? No caso do motor de combustão, se não tem rotação, se a rotação é zero, significa que o pistão não está se deslocando. Se não está se deslocando, não está tendo combustão. Se não está tendo combustão, não tem tração, não tem força. Correto? Então, a característica principal do motor de combustão é ter torque zero a rotação zero, que é exatamente por isso que se uma embreagem, ah. senão você não precisaria. Mesmo o carro automático, o carro automático tem embreagem, mas é uma embreagem automática. Inclusive daqui a pouco na nossa competição eu vou falar para vocês a história da mudança de marchas e tal, tá? Mas assim, primeira característica do motor de combustão, <coughs> ele ter torque zero na rotação zero. Tudo bem, aí o torque obviamente sobe, tá? É o, é o Boltzmann, né? o princípio do aumento da entropia, tudo decai. Né? Na verdade, o, o torque acaba caindo de novo, mas aqui no caso, eu quero explicar o fenômeno. Né? Por que, que acaba caindo o torque e ele não sobe infinitamente? Porque, na verdade, como está de um motor de combustão, e o motor de combustão você tem que enfiar ar nele, o combustível é até fácil, você faz o sistema de injeção, mas o ar tem que escoar pelas tubulações, pelo filtro de ar e tal. Então, a alta velocidade tem uma alta vazão de ar, que é o comburente, e essa alta vazão acaba gerando perdas de carga. Né? E essas perdas de carga, elas sobem exponencialmente com a velocidade. Então, a alta velocidade, você não consegue, o ar não consegue escoar, começa a estrangular, né? começa a ficar faltar ar para o motor. Por isso que tem motores que são comprimidos, com compressor. Né? Aí o compressor força o ar dentro do motor, só que aí você só transfere o problema, porque da mesma maneira o ar tem que entrar no compressor. É. Então, cê, digamos, quando você faz o, o, o turbo comprimido, você desloca essa curva um pouquinho para cá. Mas né, aí depois quem passa a limitar é o ar que tem que entrar no compressor. Uhum. Mas é um fenômeno de, de estrangulamento né, de, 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 de mecânica de fluxo. Aumenta aumento exponencial da perda de carga. Por isso que o torque cai. Tá ok? Vamos ao motor elétrico, o motor elétrico ele não depende de ter rotação para ter torque, por porque você só precisa ter campo elétrico, né? na medida que você colocou campo elétrico no, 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 nas bobinas externas, né? então existe força magnética independentemente de o de um motor estar rodando. Tá? Então a característica é tem que ter torque diferente de zero a rotação zero, basta ter corrente elétrica. Né? E na verdade o motor elétrico ele tem torque próximo do máximo, normalmente máximo à rotação zero. O que, que acontece? Quando ele começa a ter rotação, você começa a ter um defasamento né, entre os campos magnéticos. Né? Pode pensar assim: quando tem rotação, são dois imãs né? um que é o imã trator e o outro imã que é o tracionado. Quando tem rotação, esses dois ímãs acabam se afastando ligeiramente um do outro, portanto a força magnética diminui. Isso é uma explicação bem tosca, mas é conceitualmente correta. Então a tendência do motor elétrico é perder torque com a rotação. Então isso aqui é tipicamente um motor elétrico: começa com um torque máximo tá? e depois cai, e o motor o combustível. Começa com to toque zero, sobe e depois cai. Caemos caem por algum motivo, né? com a rotação, eu quero dizer. Né? Mas assim, o fundamental é isso aqui: zero aqui e máximo um aqui. Tá? Então isso é o que vai determinar tudo que a gente vai, né? Tudo que vai acontecer. E uma, uma coisa que eu já posso antecipar, né? Que eu acho que é o próximo slide. Isso. O próximo slide. No carro híbrido, por causa do power split, por isso que eu por isso que eu dei ênfase, né? Você pode combinar os dois de maneira a tirar vantagem das melhores características de cada curva de torque. Né? Então, por exemplo, esse gráfico que está aqui mostra uma lógica. De, de modulação dessas duas desses dois torques. Né? Então, por exemplo, em azul está a curva de torque do motor de combustão e é, em vermelho está a curva de torque do motor elétrico e, em pontilhado. Né? As linhas cheias são lógicas de combinação de uma ponderada desses dois torques. Está vendo? Então, digamos assim, vamos pegar o motor elétrico até algo como 3.000 RPM. O acionamento é 100% elétrico, tá? Depois ele cai linearmente, digamos, até 5.000 rpm, né? e o, o motor elétrico, que é o azul aqui, em 3.000 rpm ele começa a subir linearmente até que a partir de 5.000 rpm ele passa a ser 100% o acionamento, né? Passa a ser 100% pelo motor pelo motor de combustão. E, obviamente, a soma da curva azul com a curva vermelha dá uma reta constante 100% aqui. É? Isso aqui, essas curvas cheias aqui de linha não pontilhada, é a lógica de acionamento aqui do Power split, Tem um controlador por trás, né? E isso é bom por quê? Porque, eu já vou mostrar para vocês, você tem melhor das duas combinações. Você tem é, o torque alto no início do movimento, tá? E ainda tem, repara que quando o, o torque do motor está caindo, o motor de combustão ainda é alto. tá? Então você tem torque alto, inclusive a alta rotação. Depois acaba caindo porque né, tudo acaba caindo por um motivo ou outro. Tá? Então a, o resultado e essas curvas aqui que eu vou mostrar são curvas reais. Né? Não, não, eu, eu, elas, é, aqui não tem escala, né? mas curvas reais, de motores reais, porque a gente, como eu disse, a gente vai fazer uma simulação. Então somando isso, dá um torque, o motor ideal teria qual torque? Teria um torque constante né, para qualquer rotação. Né? Não é possível não ter essa queda por razões mecânicas, né? fluido, fluido mecânicas, no caso do motor de combustão. Tá? Mas, então aqui você tem um torque constante por boa, boa parte do tempo. Tá ok? Perfeito. Se é assim, vamos fazer aquela simulação. Qual que é o melhor sistema de tração? Né? O melhor sistema de tração vai depender um pouco do que você quer. Como eu estava dizendo, se, são, se é uma questão de energia e emissões, então o carro elétrico é puro é o melhor de todos, desde que você tenha uma boa solução para o fornecimento de eletricidade. É, e né, aí depende um pouco da política, que é, por exemplo, se você é um, como eu estava explicando, se você é um exportador de petróleo, é, é, ou melhor se você é um importador de petróleo aí vale muito a pena como é o caso da França né a França tem muita energia nuclear então quando ela passa a usar carro elétrico ela usa mais energia nuclear menos petróleo portanto menos, menos importação é, o o carro híbrido então combina os dois tá e aí eu, é a história da França né é, a história da França como ela tem essa característica, então eles estão implementando esse negócio aqui que eu sou hiper fã dele, que é o, são os carros elétricos compartilhados. Sabe esse sistema de bicicleta, né? Que você aluga e tal? Você, é, então é chamado Autolib. Então você vai, enfia o cartão ali, pega o carrinho, o carrinho elétrico, anda, e principalmente isso em Paris é interessante por vários motivos, principalmente por questão de congestionamento, né? Então você anda para cima e para baixo e tal, depois você volta carro, ele carrega. Isso é uma excelente solução por vários aspectos, inclusive é, geopolíticos, né, dada a característica da matriz francesa. Para o caso do Brasil, é e não é. Né? Por exemplo, o Chile, vamos pegar o Chile, Santiago. Né? O Chile é importador de óleo e gás. Tá? O Chile tem um potencial muito bom de eólica e fotovoltaica. Mas ainda é pouco que está instalado. Então, para o Chile, usar isso aqui em Santiago... Santiago, não sei se vocês sabem, é uma cidade muito poluída, por causa da... tem muita montanha em volta. É né? tipo Los Angeles, né? que não tem montanha em volta ou tão próximo. Mas a, a fumaça fica concentrada principalmente no frio. Né? Então, do ponto de vista energético, o Chile é trocar seis por meia dúzia, porque essa eletricidade aqui teria que ser produzida a partir de gás, a partir de carvão, sei lá. Né? porém, para uma cidade como Santiago é fantástica, porque a emissão desse CO2, desses, desses gases poluentes, que não é só CO2, né, é feita nas centrais e as centrais não estão na cidade de Santiago. Então, e não sei se vocês já viram, quando você chega assim tem uma, uma camada de nuvens, é, como se fosse uma uma camada, mesmo, né? É, não, não sei o que, que é Deixa eu fazer um desenho, deixa eu ver se eu tenho um lugar aqui para desenhar. Eu vou desenhar. A cidade que eu morei na França era cercada por montanhas. Então você tinha uma montanha aqui, na verdade eram três cadeias: uma montanha aqui e uma cadeia de montanha aqui. Então se, se eu desenhar em corte era mais ou menos isso aqui. Então você tinha uma montanha, a cidade ficava no voo, depois outra montanha. Então quando você vinha, por exemplo, você vinha do aeroporto de Lyon, você vinha, você descia aqui, né? E era impressionante, você via assim como se fosse Chamada, assim. Uma neblina escura, assim, né? E aí <laughs> você entrava com o carro ali, pronto, estou tô tô nessa desgraça aqui. Né? Por quê? Porque a condição geográfica é tal que, principalmente no inverno, né, a fumaça fica toda acumulada ali. E essa fumaça é da onde? Dos carros. Né? Escapamento de carro. Então se você não emite, porque o seu carro é elétrico, e você emitiu na usina, né? e a sua usina está lá do outro lado. A sua usina, a chaminé, está aqui, é, é no carro. Né, que a França nuclear, é melhor ainda. Então, tudo bem, você não está emitindo naquela, naquela... Então, localmente, é uma solução excelente, mesmo que energeticamente seja trocar 6 -se por meia dúzia. Tá? No caso da França, não. No caso da França, é interessante, porque a fonte elétrica é nuclear, basicamente. No caso do Brasil, também, embora eu, dizia, eu diria que a energia elétrica é muito nobre para ser usada para acionamento, e a gente tem o etanol. Né? Então, no caso do Brasil, eu acho que a configuração serial para essas Autolibs aí, para esses carros compartilhados, seria fantástica. Sim, sim. Né? E aí é só um problema de preço, que esse carro ainda é mais caro que o outro. O carro é, é, o carro paralelo, né? então, eu vou mostrar para vocês, ele é muito bom para desempenho. Uma coisa que eu não falei, mas que está dita aqui embaixo, é que aquela, aquela combinação lá no Power Split, ela pode ser, Otimizada em função do tipo de uso que o carro está tendo. Então você pode ter um botãozinho no seu carro que é configuração estrada, configuração cidade, por exemplo. Então ele adota, ele ad, adapta o mix ali de potência. Então, então repara, por exemplo, numa configuração cidade, essa configuração paralela pode se tornar essa configuração so serial. Você entende? O, o motor aqui pode ficar o tempo todo carregando a bateria e a bateria é que vai acionar o carro aqui, né? Você pode criar um sistema assim, tá ok? Então é, vamos fazer essa comparação, né? E como eu estava dizendo, você pode ter diferentes configurações, cidade, estrada, etc. O que eu quero, o teste que eu quero mostrar para vocês está focando desempenho. Então, obviamente, não estou falando de emissões e tal, né? O é só um teste, né? tudo é muito multifacetado, por isso que tinha essa árvorezinha de novo nesse slide aqui. Então, de novo eu vou pegar uma situação particular. Então vamos pegar um teste de aceleração. Né? A ideia é pegar três carros, colocar eles parados, ligar o sinal, ó. fazer um racha, né? Um racha. Então, fazer um racha entre três carros. Então vamos lá. E são carros reais com simulações reais. Né? Nós vamos pegar um carro híbrido, um carro um carro híbrido, um carro 100% elétrico um carro 100% de combustão e eu peguei aqui a SX da Mitsubishi porque essa é o, da, o carro que eu vou simular mesmo, na época eu tinha uma SX, então aproveitei e fiz os cálculos e o teste vai ser um teste de aceleração de 0 a 100 km por hora ver quem que, que acelera primeiro e quem que, quem que está na frente depois de atingir os, os 100 km por hora, tá? Um problema muito sério que aparece aqui é quando você compara coisas, você tem que comparar coisas equivalentes. Não adianta comparar é, Ferrari com Fusquinha. Né? Óbvio que a Ferrari vai acelerar melhor nesse teste, mas o Fusquinha pode até se sair bem em outros testes. Tá ok Então vamos lá, vamos começar o nosso equacionamento e essa história de como comparar é, coisas equivalentes eu vou né, é, explicar melhor aqui. Por, por enquanto só coloquei como questão. Algumas equações de simulação que, no caso de vocês, eu posso passar muito rapidamente. Né, quando eu, digo, quando, eu mostro, quando eu dou essa aula para economista, para biólogo e tal, tem que entrar um pouco mais. Né? Então aqui a, a velocidade de deslocamento do carro está ligada à rotação da roda pelo raio da roda. Aqui já está o dado que eu vou usar, que é 33 centímetros. Né? E essa rotação da roda está ligada à rotação do motor pela relação de transmissão. E essa transmissão é câmbio mais diferencial. Tá? Os dados do no caso da, da SX, né? então, aqui são as potências e tal, e a relação de marchas que eu vou usar. Okay? Tudo isso é dado de catálogo. Né? E as curvas de, de rendimento e potência, perdão, aqui acho que não é rendimento, é torque e potência né, do motor que eu vou usar. Então essa é curva aqui é a que eu vou usar na, na simulação. Né? É a questão da, do funcionamento do motor, né? lembra? Só de novo, é, é porque essa aula não necessariamente é dado para engenheiros. Então você tem a rotação do motor, que é a ômega, depois você tem a, a caixa de câmbio que altera essa rotação, e eventualmente o diferencial também altera essa rotação. Tá ok? O motor, ele experimenta sempre isso daqui. Isso aqui é um, um gráfico de rotação em função no caso, do torque do motor, e no caso a velocidade do veículo. Né? É, claro, que sem considerar atrito, sem nada, só uma relação cinemática. Né? O motor está sempre experimentando... Digamos aqui de 0 a 7.000 RPMs, que é o, o motor da SX. Então o motor se nessa faixa de rotação. Dependendo da relação de transmissão, usando essas equações que eu mostrei para vocês, cinematicamente o carro teria essas velocidades aqui, ó, né? em primeira faixa até 50 km por hora mais ou menos, em segunda, terceira e em quinta. É claro que ele não alcança 250 km por hora, porque aí mil atritos vão gerar força e nós vamos simular esses atritos já já. tá? Mas aqui é só uma relação cinemática. Né? Tá ok? Perfeito. É porque eu tenho que explicar a história da mudança de marchas. O que, que acontece quando no eixo das abscissas aqui eu não ponho a rotação, mas ponho a velocidade do carro? Vocês veem que em primeira marcha. O, o torque algo como 50 km por hora em primeira marcha já caiu a zero né? vou voltar um slide quando eu estou a 50 km por hora eu já estou na região de baixo torque aqui, de queda do torque é por isso que eu tenho que mudar de marcha a lógica de mudança de marcha é sempre assim automática ou manual que a gente aprende né, instintivamente a fazer isso dá um zoom ali para ficar melhor então você está em primeira marcha, você sente que o carro acelera, daí a pouco o carro começa a ficar amarrado. Né? Aí você muda de marcha, portanto você muda a relação de transmissão, portanto você muda o, a rotação que o motor está tendo que fornecer. Em, em que rotação o motor está tendo que trabalhar? Né? Então você pula da região de torque decrescente para uma re, região de torque crescente quando você muda da primeira para a segunda. Aí a mesma coisa acontece entre a segunda e a terceira, né? Então, a lógica de mudança de marcha que a gente vai adotar no, na nossa simulação é assim: ele está sempre testando o torque nessa marcha ou nas marchas seguintes. Se for maior, ele adota. Então, aqui por exemplo, eu tô, eu tô na marcha azul, nesse ponto que eu tô com o mouse, o torque nesse ponto que eu tô com o mouse. O torque na marcha laranja é menor? É menor, então continue na marcha azul, entendeu? E assim por diante nas outras marchas, né? Aí quando eu tô nesse ponto aqui, ó, nesse ponto aqui, ou melhor, quando estou nessa rotação, suponho que eu esteja aqui, ó, onde eu tô com o mouse, eu ainda estou na marcha azul, certo? Apagou, né? Ainda estou na marcha azul. Peraí, fazer os... é, eu tenho que ficar mexendo aqui para ele não apagar. Ainda estou na marcha azul. Porém, o torque na marcha alaranjada é maior, então ele muda de marcha. Ah, Entendeu? Então o que acontece é o seguinte. Quando eu imponho essa lógica no meu controlador, é porque isso é o câmbio automático que eu estou falando. Então ele está sempre testando. Chega aqui, ele pum, mudou de marcha. Mudou de marcha, mudou de marcha e assim por diante. Então quando a gente olha o gráfico de em função da velocidade tá? esse gráfico aqui, no, no caso da aceleração. Isso vale tanto para o automático quanto para o manual, porque manual a gente faz instintivamente isso. Tá? Okay? E como a gente vai simular é assim que vai funcionar. Perfeito. O que a gente precisa agora é parametrizar a curva de torque do motor real, que é o motor da SX, cuja curva real eu mostrei naquele datasheet ali em cima. Parametrizar isso através de uma, de uma cúbica, um polinômio terceiro grau, mantendo três parâmetros constantes. Posso pedir um favor para você desligar o ar ali? É que eu estou tudo amarrado aqui com o microfone e já estou começando a me Desculpa, viu? Eu vou falando você vai ouvindo. Né? É, isso é importante pelo seguinte: como é Comparar um motor de combustão interna com um motor elétrico que tem curvas de torque de características essencialmente diferentes. Tá? Para ser justo na comparação, eu vou manter três coisas constantes entre os diferentes motores, entre o motor elétrico e o motor de combustão. Essas coisas constantes serão as seguintes. O torque máximo, né? já que eu estou falando de aceleração, a aceleração é força, então eu vou manter o torque máximo... Igual entre os dois motores. Né? Vou manter o torque limite também igual. E o torque médio igual também. Ou seja, eu vou pegar um motor elétrico. Que vai ter o mesmo torque máximo. O mesmo torque médio. E o mesmo torque limite. Porque não adianta eu pegar um motor A com um motor B. Que tem torques máximos diferentes. Torques limites diferentes. Que aí é óbvio que o desempenho vai ser diferente. Uhum. Certo? Então é isso que eu vou fazer. Então o meu motor elétrico. Eu não, nem sei se ele existe, no caso do motor da SX aqui. Mas ele vai ter o mesmo... Eu vou gerar né, um motor elétrico virtual aqui, que tem o mesmo torque máximo, portanto, é do mesmo máximo aqui, que é um pouquinho abaixo de 200 Nm. Tá? Um torque limite, o valor do torque limite, ou seja, o mesmo torque a 7000 RPM, tá? e o mesmo torque médio, ou seja, a área dessa curva é a mesma, das duas curvas é a mesma. Okay? É isso que eu vou parametrizar. Então, né, e obviamente eu vou fazer aquela, o meu split vai ter essa lógica de combinação, né? O torque resultante no carro híbrido vai ser algo, né, que é a combinação desses dois. Aqui estão os dados. Então, o torque do motor de combustão interna, MC motor de combustão interna, é um polinômio no caso segundo grau aqui, né, em ômega, a ômega, números, esses que estão aqui, são ajustados para ter o mesmo torque máximo, e o mesmo torque limite, e o mesmo torque médio do motor da Mitsubishi. Tá? SX está lá no datasheet que eu mostrei para vocês. Tá? E aí, consequentemente, né, para manter esses, esses números aqui iguais, no caso elétrico, então eu vou ter é, esse polinômio aqui para o motor elétrico. Okay, então esse polinômio satisfaz com esse a igual a 1.141. Né? Na verdade o a que eu ajustei para que fosse assim, para que desse mesmo limite médio e máximo. É, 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 uhum. exatamente. Inclusive não é à toa que o carro vai ser o melhor, porque ele tem dois motores. Você usa o melhor motor para aquele regime, naquele momento. Basicamente é isso que ele faz. Então uhum. também não é à toa que, que ele acaba sendo melhor questão da da relação de transmissão para o carro é, híbrido e para o carro elétrico, né? Então, o híbrido ele, ele com, a, com aquela lógica que eu falei para vocês, né? Porque essa que eu mostrei aqui era a, a lógica de troca de marchas do motor de combustão ele, motor de combustão elétrico, motor de combustão interna puro, tá? Aqui seria a lógica de troca de marchas para o motor elétrico puro e para o motor híbrido. O motor híbrido é a mesma coisa, assim, então dá uma coisa. Né? Agora o elétrico é interessante porque repara que é, toda to, é, toda vez que você muda de marcha no motor elétrico o torque diminui, tá? Por quê? Porque o motor elétrico no motor elétrico o torque sempre cai. Então se você mudar a relação de transmissão você está fazendo seu motor é, ter que rodar mais rápido, portanto, com torque menor. Portanto, Sim. o carro elétrico não precisa ter câmbio. Essa é uma outra grande vantagem do carro elétrico. Vocês entenderam? você não poderia fazer uma margem para aumentar a velocidade? Ali tem o um torque de saída, né? Não, o, o, o que eu dizer? Você poderia fazer um motor para mais lento. Mas por que? Se ele vai. É, é, quanto mais lento, no fundo, é assim: o motor elétrico, quanto mais lento ele roda, mais torque ele tem. Você entendeu? Uhum. Então você está ah, sempre então, na primeira marcha. marcha é só você pôr a primeira marcha. É. Ou seja, não precisa de câmbio, não precisa de, de relação de transmissão. E isso é uma coisa que também não está sendo levado em conta aqui, que é o fato do motor elétrico não, ter, não precisar ter câmbio, não precisar ter marcha e tal. Portanto, não tem perda de potência nas engrenagens. Sim. E é uma coisa que sim afetaria o desempenho. E eu não estou levando em conta na situação. Uma, outra grande vantagem do carro é, elétrico ou híbrido serial, porque o elétrico ou híbrido serial, no fundo, é o carro de tração elétrica, simplesmente, independente da fonte inicial de energia. E por ser tração elétrica, ele não precisa ter câmbio, por não ter câmbio, ele não, precisa, não tem as engrenagens do câmbio, o óleo do câmbio, portanto, ele é bem mais simples nesse ponto. Como eu disse para vocês, o problema do carro elétrico, ele também tem a questão da, da propriedade da tecnologia, que ainda é toda protegida. Então, no caso nosso, se a gente adotar o carro elétrico, toda a tecnologia é protegida ainda, né, não cai em, em... Então, a gente vai passar a exportar royalties. É, então é uma situação assim meio né, que precisa pensar bem. Está ok? Mas, o, grande vantagem relação à transmissão fixa, portanto não precisa ser câmbio, tá, ok? Então tá lá essa é a nossa situação: carro híbrido, o elétrico, o combustão, elétrico e o híbrido, tá? E isso explica um pouco aquela configuração inicial que eu, que eu mostrei, não, no, Logo nos primeiros slides aqui da parte de carro híbrido, que por que o motor de combustão tem alta potência? Né? Porque lógica aqui, vocês estão vendo que no início do movimento, a baixa velocidade o motor é acionado fundamentalmente pelo, o motor não, o carro é acionado fundamentalmente pelo motor elétrico. É só a alta velocidade que o motor de combustão entra, porque é quando ele tem bastante torque. E a alta velocidade, você tem alto atrito, tá? portanto alta potência. Por isso é que o motor de combustão, que vai funcionar a altas velocidades, normalmente tem mais potência do que o motor elétrico. Outro elétrico aqui é só para acelerar de 0 a 30 km por hora, basicamente. Com uma velocidade baixa, você alto, exatamente, não... você... exatamente. Né? Inclusive a velocidade baixa, atrito baixo. Uhum. Né? Nós vamos simular isso já já. Tá ok? As equações aqui de simulação propriamente, né? É... que eu posso ir direto com vocês, né? Isso aqui é equação de forças no, no veículo. Aqui você tem massa vezes aceleração. Certo? segunda lei de newton massa vezes, massa vezes aceleração é igual à somatória das forças então massa vezes aceleração você tem uma força de atrito aerodinâmico que é proporcional ao quadrado da velocidade e o cx aqui é o coeficiente de arraste tá vocês conhecem e aqui a força de tração tá que está ligada ao torque pelas equações mecânicas ali que eu já mostrei para vocês tá Quer dizer, esse essa força que o pneu aplica no solo o solo aplica no pneu vira um torque quando eu né, multiplico ela pelo fio, como está mostrado aqui. tá? Só que eu tenho que afetar isso da relação de transmissão. Então, as equações. Então, aqui são equações de física 1, 2, 2,5, 0,7. Não sei exatamente que física, qual das físicas que vocês fazem, que são essas equações mecânicas. Tá? Mas está vendo? O importante é que eu tenho aqui o, o ar estéreo dinâmico. Tem outras coisas que eu não estou considerando, por exemplo, as perdas na transmissão. Não estou considerando. Tá? Então vamos lá. Algumas, já alguns resultados. E obviamente, isso é uma planilha de simulação que depois eu, eu disponibilizo para vocês. Eu não vou montá-las com vocês aqui. Não né? preciso terminar, mas já estou terminando. É, é, velocidade máxima. Velocidade máxima é alcançada quando você não, quer dizer, quando a força de atrito se iguala à força de tração, portanto não tem como ter mais aceleração, né? quer dizer ele acelera até um ponto e depois não acelera mais. Então é quando a velocidade não muda mais, então eu faço lá porque é só cancelar esse termo da equação. Portanto é quando a, a curva de torque se iguala à força de atrito. Graficamente então, a curva de torque de atrito. No caso de combustão, isso aqui se dá 207, 184, 208. Naturalmente, o elétrico e o híbrido, ou, perdão, o combustão, dá a mesma coisa. E o elétrico perde, por quê? Porque justamente o torque está caindo na, nas altas rotações. Portanto, ele tem menos capacidade de vencer a, de, de equilibrar com a força de, atrito. portanto, a velocidade é bem mais baixa. Como eu disse para vocês, o motor elétrico ele é ruim altas velocidades <laughs> tá ok aí a parte de simulação dinâmica que é considerando a aceleração de 0 a 100 km por hora eu tenho que pegar essa equação diferencial e simular e eu faço isso por diferenças finitas é, faço uma partição a, a, a diferença a derivada dt o substituo por delta v delta t né? nessa partição do tempo aqui portanto nessa açãozinha de recorrência a velocidade na próxima velocidade em função das anteriores tá ok aí eu consigo gerar uma planilhinha e esse é o resultado que eu tenho ok então olha lá que interessante né acho que vale a pena dar um zoom aqui tá? na parte e, e o carro é o carro vermelho é o híbrido o laranja que as cores ficaram meio estranhas né mas o híbrido o combustão e o elétrico, tá? É, o, o de combustão ele é o que parte pior, que é o alaranjado aqui. Por quê? Porque o torque dele é zero na rotação zero. Então de fato ele parte parte com velocidade zero aqui, né? E é justamente ali que você tem que acionar a embreagem. O carro elétrico e o híbrido partem juntos porque o elétrico tem torque máximo na rotação zero, e o híbrido, porque o híbrido na rotação zero, ele é um elétrico, porque 100% do acionamento está sendo elétrico. Né? Então, a partida, na partida o de combustão perde, e digamos, o, o elétrico e o híbrido empatam. Como a gente diz aqui em São Carlos, Niki, que, que a velocidade aumenta, o elétrico começa a perder torque, né? porque a, turva, a curva de torque do elétrico está caindo, né? E o híbrido não, porque na medida em que o torque elétrico diminui, né, o power split começa a pegar torque do motor de combustão. Então o carro híbrido mantém o torque de acionamento, o torque propulsivo. Tá? O carro de combustão começa a pegar torque nessa, nessa fase aqui. Então ele começa a dever, mas ele ficou para trás, certo? Isso aqui é a distância percorrida que está aqui, né? Então tudo bem. Ele começa a derivada aqui é a mesma, digamos, nessa região, né? É a mesma do combustão e o elétrico, porém o elétrico ficou atrás, né? Porque ele partiu atrás. Né? Então o resultado, né? O elétrico, o combustão meio que chega junto com o elétrico, na verdade é alguns metros de diferença, E, né? e o, o híbrido está bem à frente, né? Por quê? Porque basicamente, né? Ele combinou o menor, o melhor das duas situações. Então, primeira observação, também não é surpresa, porque afinal de contas o, o híbrido tem dois motores. Né? Tudo bem que a potência do, de combustão é bem maior do que a potência do elétrico, mas o elétrico é fundamental no início do movimento aqui, tá? Para esse teste que só está olhando o desempenho de aceleração. Claro, tem mil outras condições que que o carro pode funcionar. Só tô, a ideia aqui é mostrar um tipo de equacionamento que vocês podem usar para qualquer situação. Né? Se você está interessado em estudar isso aqui, então ah, eu quero subir a Imigrantes Anchieta lá. Né? É, então você pega né, as curvas de, de. Aí você tem que pôr a força da gravidade ali, porque nessa equação eu não pus. Pois né? é, seria no plano. É, exatamente, seria no plano. Okay? Ah, coisas que não estão que não incluídas aqui nessa simulação. Apesar do resultado, né? É primeiro o, o carro elétrico. Os três carros têm a mesma massa, tá? Massa total para poder fazer uma comparação. Porém, obviamente, né? O carro elétrico seria o mais leve de todos. Se bem que tem a história da bateria que eu, né, não sei levar em conta, mas por exemplo, não teria o câmbio, né? E o carro híbrido seria o mais pesado de todos, né? Então assim, é, é, essa conclusão é meio óbvia da forma como eu comparei. Né? Então ainda não dá exatamente para dizer responder qual que é o melhor. O melhor se a gente pudesse fazer as três coisas iguais seria obviamente o híbrido. Né? Mas com certeza é o mais caro, né? porque ele tem dois motores na verdade. Né? Com certeza é o mais caro e o mais pesado. A bateria dele é um pouco menor, mas o motor é bem maior. Eu, então tem, também tem que ter tanque de gasolina. Tem câmbio, né? Tem câmbio também, né? Então, assim, é, o que eu quis mostrar para vocês, acho, esse aqui acho que é o último slide, é, é o último slide e as conclusões eu já estou traçando aqui com vocês. O que eu quis mostrar para vocês é que, <coughs> é, repara, o setor de transportes é extremamente complexo, multifacetado e tal, responde por um terço da demanda de energia do mundo e ao longo dos anos deve crescer, né, com a incorporação de mais países numa, numa economia mais multi, multi multinacional né mais trocas de gente e carga e não tem uma solução em escala para substituir os combustíveis líquidos as configurações híbridas são muito boas para caminhão para carro eu, eu mas tem essa questão geopolítica né que se você é importador exportador quem detém as tecnologias precisa considerar né? Então a aula de hoje eu quis assim meio que dar um choque e mostrar o tamanho do problema. É muito comum quando eu vejo olha, de novo, queria ganhar um real quando eu vejo um jornalista falar uma coisa que é um não exatamente um erro, mas assim é muito simplificado, né? Ou mesmo, é ou mesmo pessoas especialistas, mas que olham a coisa de maneira um pouco restrita. Né? Então assim eu, eu procurei falar muita coisa para vocês e obviamente eu cometo o pecado de ser superficial no sentido de não me aprofundar nas galinhas. Eu estou só mostrando as penas, né? Cada cada pena é uma galinha que você puxa, né? Mas assim, é, para quem se interessa, que está aqui hoje ou que está vendo pelo YouTube, vale muito a pena entrar nesse detalhe nesse assunto. Mas eu gostaria muito que quem se especializasse nessa área entendesse que é preciso olhar a questão do ponto de vista mais amplo possível, né? Porque carro elétrico é melhor do que o carro não elétrico, o híbrido ou combustão? Mas depende muito. Né? Depende é. muito do país, do que você quer fazer e tal, como eu procurei explicar para vocês. tá? E não tem só carro, né? Tem avião, tem toda a questão do combustível aeronáutico, tem transporte de carga e tal. Certo? O senhor falou de híbrido, trem é híbrido, né? Esse trem que passa aqui. Porque é, é trem é, é híbrido. É Tem, exatamente. É. <laughs> é, trem é uma situação mais fácil, porque, digamos, a, a, ele funciona numa variabilidade de, de carga menor, uhum. né? não precisa ter uma velocidade tão alta. Então, aquela força de atrito lá, porque aqui nessa simulação, por exemplo, a força de atrito é, é alta, por quê? Porque a velocidade acaba sendo alta né? no fim do movimento. O atrito do trem é o trilho do trem, basicamente. Né? E aí tem toda uma mecânica, que eu falei, ah, só a história do trilho tem. Você sabe que o trilho do trem inicialmente é feito de madeira, né? ah, é, é, era feito de madeira. Eles começam a tentar fazer de, de ferro fundido, tá? Mas o ferro fundido ele é muito frágil no sentido materiais da palavra, por causa de toda aquela deformação que eu mostrei. Então ele trincava. Então ele tem que ser um material resistente e flexível ao mesmo tempo. Foi só com o desenvolvimento de aços então o aço do trilho tem extremamente elástico, ele deforma e volta perfeitamente na, na situação inicial então tem toda uma tecnologia nada é tão simples quanto parece nada é tão simples quanto parece então às vezes ó, o trilho de trem é um ferro não sei o veja o que aconteceu com a Norte Sul né? com a, eles importaram os trilhos lá, tudo vagabundo quebrado, tem que trocar tudo porque o aço não é adequado né? Feito pessoal? Pode falar. Eu de sobre célula sobre então, é, célula, eu não entendo muito de célula combustível. Né? Coisas que eu sei, então não quero passar a impressão que eu sou um especialista na área, mas eu sei algumas coisas. Em né? primeiro lugar, questão da célula combustível: é, se você. O que é uma célula combustível? Uma reação eletroquímica. Então uma reação que já ela por si só gera eletricidade e a eletricidade é que vai gerar um motor elétrico. Então digamos é você no carro híbrido é você substituir o acionamento do gerador elétrico, na verdade você substitui o gerador elétrico e o motor de acionamento do gerador. A célula combustível já é a fonte de eletricidade. Tudo bem, você tem que ter uma bateria e tal para fazer um buffer, né? Mas a fonte de eletricidade é a célula combustível. Então, a análise tem que ser feita na célula de combustível, que é uma reação eletroquímica, né, de sequestro de elétrons lá. É, inclusive, um parênteses, eu estou para preparar uma aula dessa no curso de pós. Né, aí vai me permitir estudar um pouco mais. Sendo uma reação eletroquímica, tá, então, de novo, aí todas as leis da termodinâmica se aplicam também. Né, inclusive a segunda lei. Porque a célula de combustível não é, não é nada de excepcional. Ela é uma reação eletroquímica. Você sabe que. O, vocês assistiram aquele filme Apolo 13? Né? Que é o o Apolo 13 é aquela Apolo que explodiu lá, precis, não pôde pousar na Lua, precisou voltar. Assistam, é muito legal esse filme, vale a pena. E assim, as cápsulas do, do projeto Apolo, nos anos 70, eu era criança, né? é, eram acionadas por célula combustível. Então, não é uma tecnologia nova. O problema da célula combustível são dois. Um, digamos assim, o problema são dois. Então, os problemas da célula combustível são dois. Ou melhor, né? a problemática da célula combustível são dois problemas. Primeiro, a fonte. Né? Então, se você usar hidrogênio para acionar a célula combustível, então, como é que é esse hidrogênio é produzido? Por eletrólise da água. E essa eletricidade, para fazer eletrólise, é produzida por quê? A partir de carvão? Então, se a sua célula é produzida a partir de hidrogênio, o hidrogênio é produzido de eletricidade, e a eletricidade é produzida de carvão, então, de novo, é trocar 6 por meia dúzia. Exatamente. Aí tem outras técnicas, inclusive etanol. Ontem mesmo, nesse evento que eu estava, tinha gente falando lá de usar célula combustível etanol. Então, Você reforma, faz uma reação química, o etanol gera o hidrogênio, o hidrogênio vai acionar a célula. Não conheço no detalhe. Né? Mas assim, é muito interessante aplicar, é, fazer uma análise termodinâmica, uma análise exergética mesmo, na reação eletroquímica da célula de combustível. Besteiras que eu já ouvi a respeito, e ainda falta o segundo motivo para falar. Né? Besteiras que eu ouvi a respeito. Comparar o célula a combustível da eletricidade para frente, que da eletricidade para frente é comparar o carro elétrico com o carro de combustão, sem considerar que falar você precisa da bateria, você precisa produzir eletricidade e tal, E mais ainda, comparar o torque do carro elétrico com o torque do carro de combustão, que vocês viu que, né? É, vocês entendem? Por exemplo, o carro elétrico tem coisas o motor elétrico é fantástico, você pode embarcar, você pode embutir o motor na roda. Tem carro elétrico com quatro motores, um em cada roda. Então você imagina a manobrabilidade que isso gera, tá? Eu falei o problema da célula são dois problemas: a fonte do combustível. Ah, e um outro problema que é um resfriamento dele, sendo uma reação. A reação também gera calor, né? Que porque tá, tá, você não escapa da segunda lei da termodinâmica. Uma vez que você vai converter uma fonte, digamos, desorganizada em exigir então você tem que rejeitar calor de algum momento então, um dos limitantes é a remoção de calor que assim todo o projeto de carro com célula combustível tem um gargalo no resfriamento eu sei porque eles nós somos da térmica ali na mecânica eles a gente vive sendo convidado para entrar nesses projetos para fazer a parte de resfriamento tá? Uh, até aí é só o que eu sei, né? Eu não sei por que, que é um problema, porque afinal de contas é resfriamento, né? Se faz isso em carro de combustão também desde, desde o século retrasado, já, né? Desde os 1800. Né? Mas eu não sei exatamente qual é o problema. Deve ser algo parecido, agora não é um chute mesmo, com o problema de resfriamento de componentes eletrônicos, né? Que é muito pequeno, então você tem fluxos, né? Componente 1 um watt. Dissipado em um milímetro quadrado né, dá 10 a 6 watts por metro quadrado, que é mil vezes mais do que o Sol a pino no Equador, é mais ou menos um kW por metro quadrado. Né? Então, é, o problema são fluxos, altos fluxos de calor, não necessariamente altas potências térmicas. Né? Então, aí tem toda uma tecnologia. Esse, eu falo muito disso no curso que eu estou dando, porque eu dou fenômeno de transporte para o pessoal da eletrônica. Então, eu falo muito de resfriamento de componentes. Né? E, e, e talvez a célula de combustível tenha que partir um pouco para esse lado. Mas eu realmente eu não entrei muito no problema. Eu já devo ter estourado meu tempo aqui, né? Vou, oh, vamos embora. Beleza. Vocês têm prova? Não, desculpa. Opa, vai lá. Feito. Vai lá, fica à vontade, eu vou desligar aqui, vou ver se tem alguma pergunta no YouTube. Se eu estiver falando sozinho aqui, não estou louco. não. Aqui, ó. Gasogênio. Gasogênio é a produção de, de gás a partir de carvão, numa reação com carvão. Isso é um motor... Quem que é? é Michael, né? Está perguntando aqui pelo YouTube. Isso é um, é um tipo de motor que foi muito usado na, na Segunda Guerra, né? Quando você tinha problema de fornecimento de combustível. Então o pessoal punha um reator no, no, no bagageiro, no, principalmente de caminhonete, e botava carvão lá dentro. Aquilo se aquece, né, aquilo gera gás, é né, o gás de síntese que a gente fala. Né, é, é, carvão, água, esquenta, gera um gás que é combustível. Então o gasogênio, na verdade, é um motor a gás. certo? É que o gás é gerado num reatorzinho, que é pequeno, então pode ser embarcado. Né, com carvão. Com Mas é uma situação de guerra, porque você tem um combustível sólido, é complicado pra caramba. A gente tem que parar o carro, esvaziar o reator, né? <laughs> das cinzas que sobram lá então mas é foi realmente um negócio